Pedia que baixassem um bocadinho o volume de som. Isso, muito obrigado. Eu queria, em nome da Casa das Ciências, dizer bom dia a todos aqueles que decidiram vir passar estes três dias connosco, hoje, amanhã e depois, e de imediato passar a palavra à Sra. Professora Doutora Maria João Ramos, Vice-Reitora da Universidade do Porto e a pessoa que neste momento é responsável pelo projeto. Sra. Professora. Muito obrigada. Bom dia a todos. É um prazer ver esta casa tão cheia, ou este anfiteatro tão cheio. A casa não pertence. Eu, antes de mais, queria agradecer ao professor Borges Oliveira, do ISEP, ao ISEP, à direção do ISEP, ter-nos permitido fazer aqui o nosso encontro anual. Estou muito satisfeita realmente por ver tanta gente. Não sei se sabem, mas neste momento estão inscritos e pagaram, portanto quer dizer que vêm mesmo mais de 550 pessoas, mais que são, isso é um número que é superior em 200 ao do último congresso da Casa das Ciências, portanto é fantástico, estou muito grata a todos. Para além das boas-vindas e dos agradecimentos, eu só tinha uma comunicação a fazer, que é mais ou menos bombástica. Desde 2013, que eu e os meus dois colegas, os professores Pedro Fernandes e Alexandre Magalhães, assumimos a coordenação deste projeto da Casa das Ciências, e a razão porque o fizemos foi porque o professor Ferreira Gomes foi para a Secretaria de Estado e, portanto, não conseguia fazer todas as funções. Neste momento ele está de volta. Portanto, volta, isto é, entre nós, já não está no governo, já tem o seu tempo mais livre nesse sentido e, portanto, o que eu queria aqui anunciar em frente de todos os nossos amigos e que nos têm apoiado tanto sobre todos os aspectos é que, a partir de agora, o professor Ferreira Gomes vai assumir novamente a coordenação da Casa das Ciências e eu e os meus dois colegas, Alexandre Magalhães e Pedro Fernandes, retiramo-nos da coordenação, o que não quer dizer que não continuemos a apoiar o projeto de todas as formas que soubermos. Pedi assim a todos para uma salva de palmas para acolher o novo coordenador da Casa das Ciências, novo antigo. Muito obrigada, Sr. Professor. Nada. Não é protocolo. Não é protocolo. Ah, bom dia a todos. Eu, no final, vou passar a palavra ao professor Ferreira Gomes, porque acho que merece dar umas palavras finais. No entanto, cabe a mim cumprimentar todos os presentes, agradecer a vossa comparência e dar-vos as boas-vindas à minha casa. Na realidade, vocês vão me desculpar porque eu sou engenheiro de formação, portanto tenho esse defeito de formação. Eu, quando recebo os novos alunos na minha casa, eu costumo dizer duas coisas. Em primeiro lugar, que a engenharia é a profissão que torna os sonhos possíveis. E digo aos meus alunos, aos meus futuros alunos, que olhem à volta deles, que tudo que vem é engenharia. E a segunda coisa que eu digo sobre engenharia é que engenharia não é uma ciência exata. É algo que me custou alguns anos a aprender. Eu, quando andava nos bancos de escola, eu perguntava a mim mesmo para que eu estava a aprender análise matemática e para que eu estava a aprender física. E hoje em dia estou convencido que a análise matemática e física é o fio condutor que me permite ser engenheiro e que me permite falar, eu como engenheiro eletrotécnico, falar com todos os engenheiros. E desse ponto de vista, é verdade que a engenharia não é uma ciência exata. Se fosse uma ciência exata, não eram precisos
três engenheiros em tribunal, bastava um e dizia isto é assim e acabou, mas são precisos três. Mas é uma profissão que usa extensivamente as ciências exatas e vocês são, no fundo, os responsáveis por transmitir aos futuros engenheiros a necessidade e a importância das ciências exatas. Eu, quando falo das ciências exatas, é evidente que para a engenharia, a física, a química e a matemática são as mais importantes. Mas eu não gosto de descurar a biologia, não gosto de descurar a geologia, que são o que dão, no fundo, também o substrato para a nossa cultura geral, que também é extremamente importante, a cultura geral científica. Nós podemos não só conversar com pessoas das outras áreas, mas a percebermos o que é que se passa no mundo. Além disso, eu não podia deixar passar este momento sem dizer que vocês, professores do primeiro ciclo, professores do básico, professores do secundário, são na realidade os meus heróis. São os meus heróis porque eu este ano deram-me a oportunidade de dar umas aulas desse primeiro ano, de físico-químicas, na área das telecomunicações, que é uma área que eu ensino no ensino superior. E eu estava a pensar, calmamente, que o que queriam fazer era encher um anfiteatro com miúdos do 11º ano e eu iria durante um ano, uma hora e meia, falar sobre as telecomunicações. Mas não foi nada disso que aconteceu. O que aconteceu foi que as vossas colegas disseram, bom, gostava que nos enviasse os PowerPoints para nós revermos. E eu enviei os PowerPoints para rever. E reviram os PowerPoints. E disseram, tem 75 minutos para falar desta matéria e tem que aprofundar esta matéria, não precisa de falar tanto desta forma que nós falamos, nós tratamos deste assunto, mas gostaria que tratasse este assunto. Ou seja, eu percebi-me de quanto difícil é a vossa tarefa. É uma tarefa difícil porque as matérias são extensas, porque as matérias são fundamentais para as profissões que se seguem, mas ao mesmo tempo vocês estão perante assistências, não é como eu, perante assistências de 20 e poucos anos, estão perante assistências de adolescentes, que, obviamente, em muitas situações, estão preocupados com tudo, menos com a física e com a matemática. E não conseguem, provavelmente, entender, a maior parte deles, o que é a física e a matemática importante para a vida, ou a biologia ou a geologia importante para a vida deles. Portanto, no fundo, isto torna-vos vocês meus heróis. E uma nota à parte, eu quando fiz 15 anos, cheguei ao pé do meu pai e disse, pai, eu sou adulto, com 15 anos, e, portanto, não preciso mais ser verificado se eu estudava ou não. E uma excelente professora de Físico-Químicas, que eu gostaria aqui de deixar o nome, que era a Baldac, do Carolina Micaelis, professora Baldac, deu-me uma lição de humildade que eu nunca me esqueci até hoje. Deu-me um 7 a Físico-Químicas do 10º ano. E o meu pai, obviamente, disse-me, bom, já deixaste de ser adulto rapidamente, não é? Mas essa lição de humildade foi que me levou mais tarde a pensar, bom, se calhar eu tenho que estudar qualquer coisa. E, portanto, essas lições de humildade são importantes no momento exato da nossa vida e são vocês, heróis, no fundo, que devem aplicar essas lições de humildade com contrapeso e medida, que devem passar a informação necessária para depois nós, quando os alunos chegam aqui ao ensino superior, terem as bases necessárias para poderem ser engenheiros. Bom dia, muito obrigado. Muito bom dia, eu sou apanhado fora do protocolo, não tenho um papelinho na frente, de modo que isto é extra programa. Eu queria só apenas reforçar a palavra de boas-vindas que a minha colega, a professora Maria João Ramos, lhes deu e dizer que, naturalmente, para mim é um enorme prazer voltar a ver 500, que são seguramente os melhores 500 professores de matemática, física, química, biologia, geologia, que... como dizia o professor Barros de Oliveira, enfrentam todos os dias os adolescentes que têm algum amor à ciência, mas têm muito mais amor à vida e à sua experiência de vida. Este encontro, estes três dias, estão desenhados para permitir
a todos uma troca de experiências, no que é o ensino destas disciplinas, as dificuldades do ensino destas disciplinas, e eu gostava de pôr a ênfase justamente nessa troca de experiências. A maioria das atividades consistem na apresentação que é feita por professores, apresentação feita para os colegas sobre as suas experiências, os seus sucessos e seguramente também os insucessos que também servem para se aprender no ensino das ciências. Como dizia o professor Barros de Oliveira, as ciências exatas, para usar a designação tradicional, da matemática, da física, da química, da biologia, da geologia, são a base da nossa compreensão do mundo e, portanto, também, nas palavras dele, da engenharia, para que o homem consiga, através do seu engenho, ajustar o mundo aos seus interesses e às suas necessidades. E, nesse sentido, os conhecimentos, a compreensão básica das ciências é necessária a todos, a todas as pessoas. Naturalmente que sabemos que a orientação, particularmente nas idades, na adolescência, não é igual para todos, infelizmente que assim é, e é portanto que têm nas vossas mãos uma metade dos jovens que acham, de facto, que a matemática, a física, a química, a biologia, a geologia são importantes, esperam que lhes sejam importantes no desenvolvimento da sua vida e acredito que já tenham compreendido que são importantes na fase de formação. E, portanto, o vosso papel é o papel de lhes passar essa excitação com a descoberta da ciência, com a descoberta do mundo que nos rodeia, abrindo-lhes a porta para o que é o seu desenvolvimento futuro como profissionais, quase em qualquer área de intervenção que venham a escolher ou que a sorte lhes venha a dar. E, portanto, também esta experiência que espero seja rica para todos, de passarem aqui estes três dias de interação, que lhes leve as baterias um pouco mais carregadas para, com um pouco de sol em agosto, estarem todos preparados para, em setembro, enfrentar uma nova geração de estudantes. Essa foi a nota que o professor Barros de Oliveira lhes deixou e seguramente vai ser a nota que o professor Sobrinho Simões, que entretanto chegou aqui à sala, lhes vai desenvolver na próxima hora. E eu aproveito para agradecer ao meu colega desde os 10 anos, não diga quantos anos, é melhor dizer qual foi a nossa idade, que aqui lhes traz. Queria, e apanhado este programa aqui na mesa, queria agradecer à professora Maria João Ramos e aos dois colegas, ao Pedro Fernandes e ao Alexandre Lopes de Magalhães, que foram as pessoas que, sem ser consultadas, pegaram no programa, pegaram no projeto em 2013, quando, para alguma irritação deles, eu resolvi desaparecer uma segunda-feira que tínhamos combinado outro trabalho, outra atividade, e que eu desapareci da circulação. Pelo trabalho que fizeram nestes três anos, o meu muito obrigado, e um muito obrigado também por podermos continuar a contar com a colaboração deles no projeto. Estamos em nota de agradecimentos, obviamente que tenho de agradecer muito sentidamente a todos os 500 e tal professores que se inscreveram para estar aqui connosco durante estes três dias, e muitos com sacrifício significativo. Agradecer ainda àqueles perto de 100 que se inscreveram e depois tiveram de anular a inscrição porque alguém lhes lembrou que eram profissionais e que tinham de corrigir testes, ou assistir a testes, ou fazer outra atividade nas escolas, e pronto, também merecem o agradecimento. Agradecer também aos muitos colegas do superior que estão aqui já na sala, a outros que ainda vão chegar, a colegas que nos têm acompanhado também
ao longo destes anos e que, oriundos de várias, ou vinculados a várias universidades e vários institutos politécnicos, têm dado muito da sua experiência e do seu saber também para acompanharem este projeto, cujo objetivo único, lembremos-nos, é que as ciências sejam ensinadas melhor, que os jovens aprendam melhor o que é a ciência, o que é o método científico e não só aprendam, como ganhem o prazer de lidar com a aprendizagem da ciência. Muito obrigado à professora Maria João Ramos, obrigado naturalmente ao professor Barros Oliveira por nos receber aqui e obrigado a todos por estarem aqui connosco. Muito bom dia. Muito obrigado aos três, como é óbvio. Antes de começarmos com os nossos trabalhos propriamente ditos com a conferência do professor Manuel Simões Simões, eu gostaria de vos dar duas ou três notas operacionais que são muito importantes para toda a gente e que é dizer-vos o seguinte. Primeiro, para todos aqueles professores que pediram acreditação da ação e, portanto, necessitam de fazer a assinatura de folhas de presença, houve uma ligeira alteração àquilo que estava no programa inicial e, portanto, as assinaturas foram feitas já hoje de manhã, vão ser feitas amanhã ao início da manhã e na quarta-feira ao início da manhã. Da parte da tarde, hoje e amanhã, as assinaturas serão feitas nos workshops que frequentarem. E na tarde de quarta-feira, portanto, no fim dos trabalhos, fazem a assinatura quando receberem o diploma de presença, que vão receber um certificado de presença todos. Ok? Pronto. Segunda questão. Todos vocês receberam, através de mail, podem ter visto ou não, um percurso formativo individual, ou seja, as indicações claras de quais são as sessões e onde vão participar. De qualquer maneira, relativamente às plenárias, se quiserem trocar, não há problema. Nos workshops, não. Não há possibilidade de fazer alteração relativamente aos workshops. As indicações sinaléticas estão por todo o ISEP, nós usamos 40 espaços, ou perto, não, 20 e tal espaços no Instituto de Engenharia, portanto estão distribuídos pelos diferentes blocos. De qualquer maneira, se tiverem algumas dúvidas, dirijam-se a uma pessoa da organização que vos encaminhará com facilidade para o sítio onde devem estar. Hoje de manhã é tudo aqui, portanto não há problema. Há dois workshops, um que vai acontecer hoje da parte da tarde e outro que vai acontecer amanhã da parte da tarde, que se realizam nas instalações da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, um de Química e um de Física. Há um membro da organização para acompanhar as pessoas aos locais onde isso vai acontecer e esses workshops começam meia hora mais tarde, precisamente para permitirem a deslocação das pessoas de um lado para o outro. Quem tiver workshops de cariz laboratorial, nós esquecemos de pôr isso no programa, mas quem tiver workshops de cariz laboratorial, se quiser pode trazer batas. E eu vou dizer que para alguns workshops vale a pena trazer batas. Quanto a almoços e jantares, vocês têm no programa que vos foi entregue e que está dentro da pasta, um pequeno layout onde tem a indicação dos sítios aqui à volta do ISEP onde podem almoçar. E, não só, dentro do próprio ISEP há dois espaços de almoço onde podem ir, eles estão avisados, que poderão ter uma afluência maior nestes dois dias e que estão também assinalados nesse mapa. Um deles é já aqui por baixo do espaço onde vocês fizeram a recepção da sala de eventos, o outro é num outro edifício, creio que no Jota. Quem se inscreveu para a sessão de observação noturna com os telescópios, vamos ter pelo menos três, e essa observação vai ser feita nos jardins da Escola Superior de Educação, que fica aqui muito perto, o ponto de encontro é meia hora antes, aqui no, portanto, no parque do ISEP, onde hoje de manhã, quem pôde, colocou as suas viaturas. Portanto, nós depois, a partir daí, vamos para a ESE, que é aqui relativamente perto, e faremos as observações. Qualquer outra dúvida que eventualmente tenham, façam o favor de se me dirigir, a mim ou a qualquer outro membro da organização, e nós procuraremos facilitar a vida o mais que pudermos a toda a gente.
Eu agora convidava o professor João Ramos e o professor Sobrinho Simões, se faziam favor, sim, como apresentadora do professor Sobrinho Simões, para virem para a mesa respectiva. Muitíssimo obrigado. Está bem, está bem. Ora, bom dia novamente, eu não sabia que me iam pôr aqui outra vez, mas eu gostava de apresentar o meu colega, o professor Manuel Sobrinho Simões, que é um membro distintíssimo da Universidade do Porto. Ele é diretor do é diretor do IPATIMUP, é membro, portanto, da Faculdade de Medicina da Universidade do Porto, é professor catedrático da Faculdade de Medicina da Universidade do Porto, na área da patologia, e foi eleito, não por nós, mas pelos seus pares, portanto, internacionais, que eu acho admirável, como sendo e esperem por esta, o melhor patologista... Não, o mais influente, não me lixo. O mais influente, ok, pronto. O mais influente patologista do ano. Do mundo. Do mundo, ok? Do mundo. Eu acho que é realmente admirável. E, portanto, eu consegui que o professor, aliás, não foi preciso fazer grande pressão, ele disse imediatamente que sim, que vir cá dar uma plenária, porque achei que seria interessante para todos ouvirem, temos cá esta pessoa tão influente, do mundo tão influente, que realmente é um prazer e uma honra. Portanto, o professor Manuel Sobrinho Simões. Muito obrigada. Muito bom dia. Eu tenho imenso... A professora Maria João Ramos só me tem me encontrado. De resto, é verdade que andei desde os 10 anos com o Ferreira Gomes e eu tenho imenso gosto de estar aqui. De resto, há muitas caras, já havia muitas caras aí. Nós, durante anos, fizemos coisas com professores fora de série, na área da saúde, e eu tenho imenso gosto, acho que é uma iniciativa espantosa, e portanto, a Maria João tem razão, eu não hesitei, a única coisa que eu lhe disse é que não sabia nada de pedagogia, percebem? Quer dizer, portanto, eu de resto, já para terem uma ideia, a primeira coisa que eu fiz foi decidir o que era o objetivo, e o objetivo é fazer boas pessoas e, se possível, bons profissionais. A palavra para pessoa bom está adequada, para profissional o ideal é ter competente, mas eu não quis exagerar e, portanto, mas disse à Maria João que não sabia nada de pedagogia, portanto, o que lhes vou dar é a visão de um tipo, como a Maria João disse, faz patologia, reparem, eu vejo ao microscópio, é verdade que ensino há muitos anos, a minha grande aspiração é ser bom professor, de longe, portanto, não... E tenho muito treino de ensino universitário e tenho muito treino de ensino de internos de patologia. Mas não tenho treino de ensino de alunos, que é o vosso problema, e se eu tenho chatices nos meus, calculo os chatices que tenho nos vossos. Bem, portanto, o meu primeiro problema, eu não sou, e eu disse também isto ao Dr. Silva Pinto, eu estou aqui, sou uma mensagem, mas a ideia é discutir, e acho que é muito engraçado discutir com pessoas que têm experiência no terreno, aquilo que ele estava a dizer dos lab works com bata branca, é muito importante.
Nós temos uma cultura que é uma cultura retórica, nós queremos que os alunos, o que é um disparate, a gente devia querer é que os alunos aprendessem a fazer. E é verdade que isto passa muito pelos professores, como passa pela família e passa pela sociedade. Muito bem, vamos a isto. Isto é, reparem, isto é na Nature 2008. Definições que são difíceis de definir. A mudança do paradigma, epigenética. Epigenética tem graça, porque a gente quando não sabe qualquer coisa diz, deve ser, quando não é genético, deve ser epigenético. Que para professores de ciências é horrível, mas é verdade. E por complexidade, stem cell, significant, consistent. Bem, o que é que eu, de repente, quando a Maria João me convidou para isto, o que é que eu senti? Que eu tinha aqui duas outras palavras que eram disputed. Primeiro, a palavra ciências, porque é muito engraçado. Eu não vou discutir isso. Eu sou um tipo que vê ao microscópio. Não há tipo mais primário em termos de ciências sociais e humanas do que eu. Mas é verdade que esta coisa das ciências tem um overlapping cada vez maior com coisas que algumas pessoas não chamam ciência, mas que eu chamo ciência. E eu já não me quis meter aqui noutra coisa, porque eu acho que a ciência é a cultura do século XXI, mas é a ciência no seu sentido mais lato, não só as ciências duras. E depois, o meu problema, que é especialista, e eu confesso que é difícil, eu até trouxe aqui a minha descrição, médico, anatomopatologista, professor na Faculdade de Medicina do Internato de São João, sabendo pouquíssimo do que se passa no ensino. Isto é não há pior definição de especialista. E então, eu discuti isto e resolvi fazer uma sequência que acho que podem achar graça. Aprender, apreender e compreender. O meu primeiro problema em Portugal é nós não termos understanding. Portanto, ao contrário dos anglo-saxónicos, que são sempre muito sensíveis ao understanding, nós somos muito sensíveis à superficialidade. E se repararem, todas aquelas palavras são muito mais em superfície do que em profundidade. Tem graça também, já agora, é um parênteses. Eu tenho tempo, não tenho? Eu tenho uma grande tendência to digress. Assim, os médicos, por exemplo, dividem-se basicamente em os que são curing, os tipos que têm a mania de curar, e os que têm a mania do understanding. E eu acho que é indecente, a gente devia ser capaz de fazer a mistura entre curing e understanding. Bem, e então, vamos lá ver isto. Quem somos? Somos seres vivos, multicelulares, produto da interação genético-ambiental. Acho que estão todos de acordo com esta definição, é o que nós somos. Portanto, nós somos isto, e isto também é um ser vivo multicelular, o arroz. Como é que a gente se formou? Eu uso sempre isto com os meus alunos, faço muitas coisas nas escolas e nesta altura pergunto aos alunos, o que é que falta ali para fazer um ser vivo? É sempre um sucesso, porque a maior parte deles acerta. E o que falta ali, como sabem, é a informação. E, portanto, os seres vivos são matéria, energia e informação. E depois, há os unicelulares e há os multicelulares, entre os quais nós estamos. A primeira coisa que eu gostava também que as pessoas tivessem consciência, este é, por exemplo, um fungo que eu estudei há muitos anos em microscopia eletrónica. Na altura não havia genética, nem havia imunocitoquímica. Nós hoje sabemos que este fungo, as glicoproteínas da parede deste fungo, são exatamente iguais, é burrice dizer exatamente iguais, são muitíssimo parecidas com as glicoproteínas que revestem o nosso tubo digestivo. Portanto, este fungo unicelular tem proteínas iguais às nossas, glicoproteínas, iguaizinhas, ou praticamente iguais. O que é que nos caracteriza? Caracteriza-nos proliferarmos, diferenciarmos e depois morrer. Como é que a gente resolve o problema de morrer? Em termos de tecido, nós regeneramos os tecidos. E, por exemplo, o tubo digestivo, nós regeneramos 2 toneladas de células do tubo digestivo durante a vida, até aos 70 anos. Agora, como estamos a viver até aos 90, se calhar regeneramos para aí 3 toneladas de células.
e, em termos de espécie, a maneira que a gente tem de safar é reproduzirmos. Nós, professores, quer os senhores, quer eu, professores, qual é a nossa sorte? É que os neurónios não regeneram. Já viram o que era ser professor se os vossos alunos tivessem os neurónios sempre a regenerar? Com uma tripa. É espantoso, tem que ter consciência disso. É a mesma coisa que o músculo cardíaco, também não regenera. Também é bom. Outra coisa também, eu estou a usar muito o sistema que uso nas discussões que faço com alunos do ensino secundário. É termos a ideia todos, por causa do ser unicelular, que todos que estamos aqui nesta sala viemos de um ovo. Eu sei que é assustador. Todos nós que estamos aqui éramos um ovo, há muitos anos. Alguns há mais anos, outros há menos. E foi às escuras que a gente ficou com este trombilo, etc. E, portanto, reparem, onde eu quero chegar é que há uma organização extraordinária do ser humano, mas que não é muito diferente da dos outros seres, para fazer estruturas. Isto vai nos interessar por causa do cérebro. Isto é de 2005, na altura nós estávamos convencidos que tínhamos para aí 25 mil genes, o Homo sapiens. Nós hoje sabemos que temos, se calhar, um bocadinho menos de 20 mil genes. E reparem que, por exemplo, nós temos 20 mil genes e, por exemplo, o arroz tem 50 mil. E o peixe, aquele peixe que é um bocadinho venenoso, tem 30 e tal mil. Parte destes genes são extraordinariamente homólogos em tudo quanto é, por exemplo, do C. elegans. Eu estava-vos a mostrar há bocadinho um ser unicelular que tem muitos genes homólogos dos nossos. Por exemplo, nós temos 30% de homologia com a couve galega. É muita homologia. E eu não faço a mínima ideia se é com a couve galega ou se é com o brócolis. Porque senão podia-se pensar, como estamos no norte, era galega. Penso que não se deve à proximidade geográfica, penso que se deve à circunstância. Mas não sei se estão a ver, para ensinar alunos ciências, reparem, eu estou, como estão a ver, eu estou a fazer um desvio para aquilo que é o meu pequeno mundo, que é o da biologia ou das ciências da saúde. É totalmente diferente para um professor de matemática, um professor de física, um professor de química. Mas no meu pequeno mundo é importantíssimo que os miúdos percebam que nós temos 30% de homologia. E, portanto, não se esqueçam, quando a gente está a comer arroz, estamos a comer primos afastados. E, portanto, é muito importante terem essa noção. E para os miúdos é muito importante outra coisa. É o que é que distingue os vegetais dos animais. É fundamentalmente a mobilidade. É outras coisas, já sei. Por exemplo, a seringa do mar tem muita piada, porque a seringa do mar é um animal, depois ele é um animal, é uma larva, e é uma larva que anda no mar até encontrar uma rocha, e quando encontra uma rocha com uma localização que lhe é favorável, não sei se em termos de temperatura, de movimento das águas, etc., ela fixa-se na rocha e faz estas estruturas lindas que os pescadores submarinos conhecem muito bem. Sabem qual é a primeira coisa que a seringa do mar faz depois de se fixar na rocha? Faz a autofagia do seu cérebro. Palavra de honra. Reparem, a seringa do mar usa o cérebro para se movimentar, para escolher uma rocha. Encontra a rocha, não vai precisar mais e faz a autofagia. É impressionante. Eu não quero agora chatear ninguém, mas eu conheço muita gente que deve ter feito o mesmo processo. Nós não vamos seguir esse caminho, mas queria muito que pensassem. Reparem, o que eu estou a tentar, não sei se estão a ver, a primeira palavra se apreender, compreender. E o que eu estou a tentar é explicar como é que eu faço com os meus alunos, quer de medicina, quer quando vou às escolas secundárias, para que eles percebam. Ou pelo menos, por exemplo, não vamos agora meter-nos nisso, mas eu estudava um cancro que era um cancro muito pouco maligno e que é muito frequente.
e encontrei muitas imagens, na minha tese há muitos anos, encontrei muitas imagens da autofagia das células malignas. E fui tão burro que escrevi que as células malignas estavam a morrer, quando eu devia ter percebido que aquela autofagia era um mecanismo de sobrevivência daquelas células. Aquelas células não proliferavam, mas eram praticamente imortais. E uma das formas delas se tornarem imortais era fazerem autofagia, porque comiam o seu próprio citoplasma, tornavam-se mais pequeninas, gastavam menos, eram mais hábeis e ágeis, percebem? Portanto, a autofagia não é um mecanismo de morte, a não ser quando a gente exagera, mas é um mecanismo de sobrevivência. Neste caso, deixa de ser necessário porque o animal vai ficar fixo nas rochas. Portanto, são criaturas que comem o seu próprio cérebro. Muito bem. O ratinho. O DNA pode ter apenas 19 mil, a gente pensa que tem 19.900, não sabemos, e só mais 10 do que o ratinho. E atenção, eu trago isto porque é uma notícia do Público, de há 2 anos, porque eu penso que também sabem isso muito melhor que eu. De resto, eu tenho um bocado de vergonha de estar a dizer estas coisas todas, porque a maior parte dos senhores sabe muito mais disto do que eu e tem muito mais treino de fazer isto com miúdos. Uma das coisas mais determinantes da evolução do ensino das ciências, da aprendizagem das ciências, foi a sua vulgarização, foi aquilo ter passado para o domínio público, porque está tudo na Wikipedia, está tudo aqui, está tudo acolá. Isto, por exemplo, é público. No Público explicam, agora reparem, a homologia com o rato é enorme. Nós somos muito parecidos com o rato. Eu não vou voltar a isto daqui a um bocado por causa da memória, mas não faz a ideia à semelhança que nós temos com os ratos. Agora reparem, portanto, nós temos 20 mil genes, estes 20 mil genes fazem quase 100 mil ARNs por alternative splicing, conseguimos fazer cerca de 2 milhões de proteínas e estas 2 milhões de proteínas regulam os genes. E nós temos toda esta nova ciência, a que nós chamamos a epigenómica, e depois temos aquilo que são os small interfering RNAs com a pós-genómica e temos a metagenómica com tudo o que diz respeito aos microbiotas. O que eu quero chegar à conclusão é que o problema para nós sermos como somos não é o número de genes, como eu vos disse, o arroz tem 50 mil genes, mas é a transcriptómica, a proteómica e, sobretudo, tudo o que é epigenómica, pós-genómica e metagenómica. Pela tal ideia que as pessoas têm que ter que nós viemos todos de uma célula inicial, de um ovo, e que os outros animais também, e que não somos tão diferentes assim do brócolo ou da couve galega. E, portanto, não é por acaso, os genes nossos e os do sapo, estes que fazem isto, são exatamente iguais. E também não é por acaso que, se forem ver trilobites, que têm têm centenas de milhões de anos, a trilobite já tinha uma estrutura igual à nossa, com céfalo, com cauda, com estruturas equivalentes às nossas costelas, portanto, porque isto, nós viemos todos de uma célula primordial. E, portanto, que características genéticas é que nos tornaram humanos? Atenção que a homologia com os grandes primatas não humanos é superior a 99,9%. E o que nos distinguiu foi isto. Nós temos um cérebro grande e eles têm um cérebro pequeno. O nosso cérebro anda para 1,3 kg, 1,4 kg, 1,5 kg e um grande primata não humano tem para aí 400, 500 gramas de cérebro. Portanto, o que nos distinguiu numa determinada fase foi o desenvolvimento cerebral. Eu não me vou meter nisto, mas gostava que também, para os miúdos, quando a gente discute isto com miúdos, é muito importante que eles percebam como é que a gente se aproximou. Por exemplo, uma das formas que a gente teve de se aproximar disto foi estudar microcefalias, que é uma doença genética em que nós nascemos com um cérebro pequenino, ver qual era a mutação que dava à microcefalia nos humanos, e depois vimos que havia esse gene nos humanos e nos primatas não humanos, exatamente igual, mas com polimorfismos. E foi com polimorfismos, não foi de outra maneira que nós fomos evoluindo.
É claro que a nossa evolução foi uma chatice para as senhoras, porque quando tinham uma cabeça pequena, isto é a Lúcia, que é um australopithecus, e reparem a cabecinha dos filhos da Lúcia que haviam aqui. E depois, quando a gente começou a ficar com a cabeçola grande, agora as senhoras ficaram com as ancas muito largas, com muita dificuldade de fugir dos predadores e com muito pouca velocidade. E tem muita graça, eu também não tenho tempo para discutir isto, mas tem muita graça porque nós temos a ideia, é muito discutir, nós sabemos que é nesta altura que provavelmente a gente descobre o fogo, e quando descobrimos o fogo a gente passa a defender-se melhor dos predadores, e ao mesmo tempo quando descobrimos o fogo podemos começar a alimentar-nos mais de animais, porque até à altura nós só comíamos os restos que tinham sido deixados pelos carnívoros, e a gente comia era raízes, às escuras, de noite, com medo sempre dos leões. Portanto, há uma grande discussão, o que é que permitiu que a gente fosse ficando com a cabeça cada vez maior e com estratégias mais inteligentes, e como é que isto se articula com a gente começar-se a pôr de pé. E a grande discussão é se a gente desenvolveu primeiro o cérebro e depois pusemos-nos de pé, ou o contrário. Durante muitos anos a gente achou que se tinha desenvolvido primeiro o cérebro. Começa a não ser verdade, porque tem consciência, não é que aparece aquele homem Florianensis na Indonésia, e aparece o Homo Naledi na África do Sul, que são homens que já andam em pé, portanto já têm a posição bípede, e têm cérebros pequeninos. Portanto, há uma grande discussão se foi o cérebro que permitiu o desenvolvimento do músculo ou o contrário. É muito engraçado, porque se as pessoas acharem que é o cérebro, apesar de tudo ainda há uma certa ideia de um design inteligente. E, portanto, há aquela ideia de que nós viemos do Homo erectus, e depois o Homo isto, o Homo sapiens, e nós seríamos uma evolução linear. Porque nós, apesar de tudo, somos muito antropocêntricos. E bem, quer dizer, temos que ser antropocêntricos. Mas, à medida que se descobrem seres que já andam a duas patas, já andam de pé e têm cérebros pequeninos, há muita gente que começa a achar que nós somos, de facto, uma espécie acidental. E, portanto, que houve muitos tipos de homos e que, de repente, houve um homo ganhou vantagem porque era um predador e era muito eficiente. Não vamos meter-nos nisto, mas é engraçado. O que é que nos distingue? Imaginar cenários legais entre si e os outros humanos e ter sentimentos morais. É muito difícil arranjar outras coisas que nos distingam, por exemplo, de um primata não humano. Eu sei que é chato, porque reparem, other social animals cooperate, deliver alarm calls and trade information. But none seems to match the human drive to link minds, to travel mentally in time, to tell stories, study emotions, ask questions, compose poems or write books about what it means to be human. Isto é uma descrição poética numa tentativa de nos distinguir dos primatas não humanos. Que existe, quer dizer, apesar de tudo, nós somos diferentes dos primatas não humanos, mas não somos tão diferentes assim. E o que é impressionante agora, que se tem seguida, por exemplo, aquilo que se passa no estudo do cérebro, sobretudo agora de roedores, porque os ratos têm muitas coisas parecidas connosco e vamos já ver daqui a um bocadinho. Mas isto é uma descrição boa. Agora, sendo isto, a que é que a gente pode ensinar? E agora, esta é uma pergunta que a gente depois pode discutir, se quiserem, mas eu acho que sabem muito melhor do que eu. Eu acho que a gente tem que ensinar, e a palavra ensinar tem esta coisa chata do signo, da marca, eu acho que a gente devia ensinar, era ensinar a perguntar. Eu não me acredito que hoje, sobretudo hoje, em que os miúdos têm acesso a tudo quanto é internet e sucedâneos, eu estou à vontade porque eu sou um dos 14 portugueses que não tem telemóvel. Só há 14, eu sou um deles. E, portanto, eu sou computer blind, vejo-me à rasca para usar o computador.
e gosto de livros e não acho muita graça à informação da internet, mas os miúdos acham e são muito bons naquilo. E, portanto, o papel do professor, e agora reparem, professor de ciências ou de outra coisa, o que é que ele ensina? Eu não sei. Eu, por mim, ensinaria a perguntar. Quando nos comparamos com outros animais, nós temos, aparentemente, muito maior capacidade de aprendizagem. Depois temos estas duas coisas com graça. Tendência para a monogamia, pelo menos social. E temos uma coisa chatíssima que é esta. Esta é a coisa mais chata que nos está a acontecer. E que não tem solução. E vamos ver que isto põe um problema também para os professores. O que é que a gente ensina para tipos que vão viver 90 e 100 anos? Percebem? Quer dizer, a gente tem que perceber que mudou. Quer dizer, a gente apanha os miúdos, mas depois eles vão crescer e ser grandes. Claro que esta capacidade de aprendizagem estimula em nós aquela vontade de lhes ensinar coisas. A gente adora ensinar coisas. E eu cada vez acho que a gente devia ensinar menos coisas. A gente devia ensinar realmente a perguntar, a questionar. Enfim. Nós temos dois modelos engraçados. Temos um modelo asiático e temos um modelo que é o modelo anglo-saxónico. Este é o Luís Cisnes, que não é anglo-saxónico, mas, portanto, é um modelo hands-on na sala de aula. Nós vamos voltar a este modelo, porque o modelo asiático... quando eu comecei para os Estados Unidos a dar aulas, havia cotas para proteger asiáticos, hispânicos e afro-americanos nas faculdades de medicina. Há 10 anos a esta parte, quando eu lá chego, há também cotas para defender os anglo-saxónicos brancos protestantes dos asiáticos, porque os asiáticos ganham todos os concursos. Porque, em termos, passou a haver cotas para proteger os brancos. O que tem graça. E é este modelo. E depois, é verdade que eu continuo a achar que mais importante do que pensarmos só na escola, nós temos que pensar na família e temos que pensar em todos os outros modelos alternativos. Eu trouxe-vos este só porque eu estou envolvido neste, mas isto é feito em todo o país, em muitos sítios. Mas, de novo, aqui, por exemplo, é 5 dias, 5 passos na cultura, e quando se discute cultura, se nós não formos burros, nós, professores, também discutimos ciências. E até lhes demonstramos que há uma associação muito forte entre cultura e ciência. Mas não é num contexto de ensinar no sentido de pôr uma marca. Não vale a pena a gente pôr marcas quando os miúdos vão ter que mudar de profissão não sei quantas vezes durante a vida, quando a organização social está totalmente desorganizada em relação ao que foi o nosso paradigma, o meu pelo menos, que sou velhinho. Muito bem, o papel da memória e do tempo, o da leitura e da conversa. Primeira coisa, não há animal que tenha uma memória mais parecida com nós que o rato. O rato é exatamente, no long term memory. Eu continuo, reparem que tudo isto é sempre muito humilhante. Percebem? Quer dizer, é humilhante, um tipo, epá, o rato é igual a ter na memória. Mas é. E agora reparem, tem muita graça, nós... Há um tipo muito bom chamado Alcino Silva, que é um tipo português que trabalha nos Estados Unidos, na Califórnia, e que é um dos tipos mais importantes do mundo no Cognitive Enhancement. E ele tem estudado, e é um tipo fora de série, e a gente convidou para vir cá ao GABA, e é um tipo fora de série, e ele tem feito modelos enormes, imensos modelos, para aumentar a capacidade cognitiva dos ratos. E tem tido muito sucesso. Quer com métodos de genética molecular, quer com medicamentos. Agora, reparem, o que é que acontece aos ratos quando os ratos começam a ficar mais espertos? Reparem, isto é, por exemplo, é um transgénio que ele fez. Compares a no normal mais. Beta. Este Morrie Walter Mace é um teste. O fear conditioning contextual. Beta. Fear condition, beta. Fear extinction, beta. Object recognition, beta. Epá, o rato começa a queixar-se de dor crónica. A gente puxou pelo rato e o rato começou a queixar-se de dor crónica. O que é assustador, percebem?
porque é mesmo igual a nós. Este com a calcineurina, este é por acaso, tem muita graça. Este ele conseguiu com a genetic inhibition of a protein phosphatase that modulate the receptor. Também melhora muito, em muitos aspectos, fica nervosíssimo e não consegue esquecer-se. Nós, a nossa grande safa, e agora, já agora, expliquem isso aos vossos alunos. É pá, vocês esqueçam-se de tudo que não é importante. Coisa mais estúpida que pode haver é obrigar os alunos a decorar coisas que não sejam essenciais. Eu sou muito a favor de usar a memória, acho que tem que se exercitar a memória como um músculo, como outra coisa. É pá, out of question. Ainda por cima, eu sou professor de medicina e nós, como sabem, nós só conseguimos fazer regras de três simples. Nós, regras de três composta para nós. Um médico que faça uma regra de três composta é um gênio. Mas, portanto, nós somos fraquinhos do ponto de vista matemático e tal. Mas temos uma memória de burro. Mas burro no sentido forte. Ou de rato, se quiserem. E a estupidez maior que a gente pode fazer é, nos dias de hoje, que ainda por cima os miúdos têm acesso a tudo quanto é aprendizagem através de métodos de procura, nós, não se esqueçam disto, nos ratos eles têm um problema gravíssimo. E depois trouxe-vos aqui também uma coisa que acham graça, que é, este é o Capa Blanca, que era um dos meus heróis, e ele discute em duas coisas o que é que faz um grande mestre de xadrez, porque a gente queria que os nossos alunos fossem grandes mestres de xadrez. Porque é mais do que só as ciências, é mais do que só a biologia, é mais do que a matemática. E, portanto, as far as how many moves ahead the grandmaster sees, follows the opinion of Cuban world champion, among others, just one, the best one. Capacidade de selecionar a mais importante. É uma coisa que nós, na nossa cultura, nós não distinguimos o essencial do acessório. Nós somos retóricos, nós adoramos palha, e nós enfiamos palha nos alunos. Ensinar ciências é, antes de mais nada, ensinar a distinguir o essencial do acessório. E isso é fundamental. O segundo aspecto, que é muito importante também, é, isto é do Garry Kasparov, long-term memory and visual spatial skills. Portanto, ninguém discute que para ter esta capacidade de fazer just one the best one, é muito importante o tipo saber ter long-term memory, como o rato, e ter capacidades visuoespaciais. Mas nós, professores, nós temos que nos bater, e o que eu acho aqui graça nestas metáforas, é entre a seleção do mais importante, mas não é o mais importante porque me cheirou. Não, é mais importante porque eu, por método científico, percebi que era mais importante. Papel do tempo, já discuti isto, não vou agora chateá-los mais, mas é o seguinte, nós estamos a esticar a nossa longevidade de uma maneira indecente. Felizmente, agora reparem, agora, desculpa, lá estou o digressing, estou bem ainda, mas sabem que, por exemplo, uma tartaruga que tenha vivido 300 anos, a probabilidade que ela tem de desaparecer nos próximos 10 anos é menor do que se a tartaruga tiver 10 anos. Quer dizer, as tartarugas e os peixes e as carpas, de resto há aquele célebre romance que tem, em que ele usa as carpas do Huxley. E é assim, portanto, a mortalidade nas tartarugas, e é muito engraçado, são os animais que têm a capacidade de regenerar. Aquela coisa da lagartixa, que a gente calca o rabo da lagartixa, os animais que têm esta capacidade regenerativa são animais que, à medida que ficam mais velhos, têm menos probabilidade de morrer. Nós, felizmente, ainda não nos acontece isso. Quer dizer, um tipo de 100 anos tem mais hipótese de morrer no ano seguinte que um tipo de 60. Felizmente. Só que nós estamos a esticar isto para além dos limites. Nós já estamos para aí aqui. E o que é que isto leva? Leva àquilo que eu dizia há pouco. Nós temos que nos preparar para educar miúdos que vão ser adultos, como se fazia antigamente, e que vão ser velhos e muito velhos. E depois, à medida que a idade progride e à medida que a sociedade evolui, a capacidade que eles vão ter de mudar de profissão vai ser cada vez maior, se forem inteligentes e se a gente os tiver preparado bem. Eu penso que isto é mais fácil de fazer se nós percebermos isto ab início do que depois acontecer. Mas nós temos um problema de envelhecimento.
Eu há 3 semanas estive com o professor do Karolinska, que veio cá explicar como é que é a instituição Karolinska em termos de relação faculdade-hospital. E no Karolinska, no Hospital Karolinska, tem 7 tiras. Uma para cancro, outra para neurociências, outra para doenças pediátricas e uma para envelhecimento. Já há tiras em hospitais para o envelhecimento, já há ensaios clínicos anti-envelhecimento. Já há tipos que à noite tomam umas pastilhas para não envelhecer. E há controlos. Percebem o que quer dizer? Nós temos um problema e nós, professores, nós temos que preparar os alunos para isso, porque eles vão ser velhos, ou velhinhos, ou muito velhinhos, e vão ter que mudar de profissão. E depois, o papel da leitura e da conversa. Aqui estamos totalmente longe das ciências puras e duras, mas deve sempre ser relacionado. Eu acho muita graça, eu gostava muito do João dos Santos. Era um excelente psiquiatra, era um excelente psicanalista, era um excelente psicoterapeuta. E ele tinha aquele programa na rádio, tinha muita graça, em que ele falava com miúdos. E um dia perguntou ao miúdo uma coisa, e o miúdo não soube responder. E ele e perguntou-lhe, então responde tu. E o João dos Santos disse, eu também não sei. E o miúdo disse, então se não sabes, por que perguntas? Porque isto é muito português. Nós só perguntamos quando sabemos. O que é uma coisa de uma estupidez. E ele fez um livro, se não sabe, porque é que pergunta? Nós devemos, eu por acaso, é frequentíssimo ter a arrepender-me das perguntas que faço. Porque às vezes são muito estúpidas e eu reconheço que... Mas eu prefiro fazer uma pergunta estúpida do que ir para casa com aquela dúvida, eu devia ter perguntado. E nós temos que estimular nos alunos e nesse aspecto é mais interessante usar as ciências do que as chamadas ciências sociais e humanidades. Nas ciências é mais engraçado perguntar, olha, porque é que este feijão está a crescer assim? Ou porque é que esta equação dá isto? Perguntar, treinar as perguntas. Mas é verdade que é muito importante a leitura e a conversa. Agora, porque é que se insiste tanto no STEM? Science, Technology, Engineering and Mathematics. Eu não sei se têm seguido isto, há 10 anos a esta parte, é assustadora esta discussão em tudo quanto é Nature, Science, porque os americanos reconheceram que havia uma deficiência muito grande na preparação liceal dos seus alunos nestas disciplinas e fizeram um esforço muito grande de reforço, acreditando que isto ia, de alguma maneira, melhorar a situação dos seus, agora, médicos, engenheiros, professores, etc. Agora reparem, eu trago-vos muito pouca coisa sobre isto, mas trago-vos isto que é muito recente, isto é de 30 de junho de 2016. E agora, este tipo, que chama-se Anurag Chaurasia, que eu não conheço de parte nenhuma, diz, stop teaching Indians to copy and paste. Que tem muita graça isto, percebem? Como é que na Nature, da semana passada, ou há 15 dias, aparece um tipo a dizer... Isto é monstruoso, porque nós estamos a ensinar os miúdos e ele depois conta a história do filho dele. Querem ver que é muita graça? O meu filho de 8 anos veio da escola desapontado na semana passada. When asked the test question, how can we save the environment from pollution? He had tried to write the answer in his own way. This did not go down well with his teacher, who cut his mark and asked why he had not repeated the answer as it was printed in textbook. Isto é da semana passada da Nature, e é os indianos que estão a ser extraordinariamente successful. Eu penso que têm consciência, por exemplo, que na Índia fazem-se mais engenheiros por ano do que toda a Europa, incluindo a Rússia, e portanto estamos a falar de um universo que é de outra escala, mas que tem este problema. O que nós devemos fazer é não seguir isto. Não sei como é que se faz, mas tenho a certeza que não é a copiar. E agora, outra coisa que também tem graça, a ideia de que se nós conseguimos que os nossos alunos façam ciência, mesmo coisas pequeninas, voltar àquelas experiências, eu tive no Alexandre Colano, experiências espantosas de disseção
quer de física, quer de química, quer de biologia, se nós pudéssemos voltar às experiências utilizando a ciência, agora não as ciências, mas a ciência, a nossa ciência, pode ser a resolver problemas de matemática. Se nós conseguimos usar isto para os alunos, estes tipos que são bons acham que isto ajudaria os alunos a serem mais competentes, a ficarem mais nas áreas científicas, a serem mais empreendedores. Eu não sei se isto é verdade. E sei que é muito difícil para todos nós, porque o que eu sinto, hoje, em relação ao meu tempo do Alexandre Herculano, é o problema da massificação. Todos nós que estamos aqui, nós sabemos que uma coisa era ter 30 alunos ou 60 alunos, outra coisa é 300, 400, 500. E a massificação deu cabo de muitas destas coisas hands-on. E eu não sei como é que isto se resolve. Mas o que eu estou convencido é que não podemos deixar de fazer isto. E agora reparem, também tem graça, depois agora o Obama está-se a meter nisto tudo. Não sei se viram, tem muita graça. O Obama, eu não trouxe essa, mas, porque tive medo de passar do tempo. Mas o Obama, no discurso da nação de 2015, em janeiro, lançou a chamada medicina de precisão nos Estados Unidos. Tem muita graça que a medicina de precisão, a gente começou por chamar a medicina baseada na evidência, o que é uma estupidez, a descoberta, como se a medicina alguma vez não tivesse sido baseada na evidência. Já viram um nome mais estúpido que medicina baseada na evidência? Como se isso fosse uma novidade. Depois a segunda, que ainda é pior, era a medicina personalizada. Eu, quando trato o Sr. Silva, trato o Sr. Silva Gaita, não trato os mil Sr. Silvas. Não há coisa mais personal. O meu diagnóstico do Sr. Silva é do Sr. Silva. E agora fez a medicina da precisão, que é uma medicina baseada na capacidade do Big Data. Isto tem muito a ver com uma indústria enorme de cibernautas, etc. E tem muita graça porque o Obama apareceu com uma hélice de ADN nas costas. O homem na Casa Branca com o ADN nas costas, e era a medicina da precisão, se virem, ao discurso da nação de janeiro de 2015. E agora também aparece com uma coisa, as challenges the country to produce 1 million more STEM trained workers by 2020. E os autores argue that scaling up the University of Texas approach nationally would be a cost effective way to help achieve that goal. Portanto, na América, claro, pois isto é outra escala, a ideia de que se tivermos universidades, ou por exemplo ISEPs, o equivalente ao ISEP, que faça disto uma tarefa e transforma os cursos em cursos STEM, quem sabe isto permite aumentar imenso a oferta no mercado de trabalho e no mercado em geral de profissionais treinados enquanto estudantes nestas disciplinas e hands-on. Eu não sei se isto funciona, senão eu não tenho experiência. Finalmente, da biologia à ciência da saúde. Primeira coisa, a biologia tem muita graça, percebem? Reparem, isto é extraordinário. Esta senhora, what are the most basic behaviors that every animal has to solve? Anger, fear and reproduction. Fome, medo e reprodução. Estamos a falar do C. elegans. Já viram uma descrição melhor de nossa? Eu continuo a dizer que eu penso que tenho consciência de que isto é totalmente verdade para nós. Quer a gente queira, quer não, nós seres humanos, nós... Há outras coisas que nos movem, já sei. A beleza, os sentimentos morais, etc. Mas reparem como é que fome, medo e reprodução estão engraved na nossa biologia. Isto é muito importante porque, se repararem, porque é que nós estamos a ficar gordos como chernas? Porque somos filhos dos tipos que há 10 mil anos aproveitavam tudo. Os outros morreram magrinhos. Percebem? E, portanto, fome, medo e reprodução são indiscutivelmente três eixos sobre os quais nós devemos perceber a biologia. E parte das ciências da saúde tem muito a ver com isto. Até do ponto do caso do medo, claro que este medo, ela refere-se ao medo para fugir dos predadores, porque os outros foram comidos pelos leões. Quem não tinha boas suprarrenais para fazer ACTH e adrenalina suficiente para correr, morreu. Portanto, nós somos filhos dos tipos que corriam e que fugiram dos animais. De resto, nós tossimos porque somos filhos dos que tossiam, porque os outros morreram engasgados. Tem que perceber que isto tem uma lógica.
três leis da natureza: procurar comida, fugir dos predadores, procurar companheiro. E agora, a biologia genética populacional mostram que não somos tão diferentes quanto isso dos outros animais. Isto é muito importante para professores de biologia, porque nós podemos usar imensos modelos animais, que são modelos interessantíssimos. De resto, começa a haver, por exemplo, imensa coisa. Você tem consciência que nas ciências da saúde a área menos desenvolvida é a psiquiatria. E é a psiquiatria, em parte, porque são fenómenos pouco orgânicos, ainda hoje pouco orgânicos, porque são difíceis de testar, etc. Nós hoje temos modelos animais que são excepcionais para fazer isto. E temos outra coisa que também é indispensável, e eu agora queria desafiar os professores de ciências, é usarmos a literatura. Não há coisa melhor para contar histórias de biologia e de ciências da saúde do que a literatura, seja o Miguel Torna com os bichos, seja o Axel Mundo com homens e bichos. A literatura permite compreender como nenhuma outra forma de arte a humanização dos animais e a bestialização do homem. Isto é um aspecto. Mas permite também que os miúdos aprendam ciências. Onde eu quero chegar é que, se eu tivesse que escolher uma forma de ensinar ciências, eu não dispensava um terço do meu tempo com literatura, com conversa, com... Percebe? Quer dizer, tenho muito medo que nós ensinemos ciências de uma maneira excessivamente densa, excessivamente tecnológica, excessivamente metodológica, e que percamos a possibilidade dos miúdos fazerem cruzamentos transversais. Agora, a evolução humana. Uma novidade que penso que sabem, mas que é horrível. Nós somos 8 vezes a biomassa de todos os outros animais terrestres. Nós demos cabo, nós somos tão eficientes e tão predadores que arrebentámos com tudo. E que demos cabo, portanto, nós, a massa dos homens é 8 vezes a massa de todos os animais selvagens que há no mundo. Não estamos a falar das galinhas e das... Mas percebem? É assustador. E, portanto, nós, quando ensinamos ciências, nós temos que ter muito cuidado. Porque quem ensina ciências sociais e humanas, por definição, tem cuidado com estas coisas. Nós que ensinamos ciências, e eu, por exemplo, que ensino a curar, entre aspas, eu tenho que ter muito cuidado, porque eu estou a contribuir para esta coisa horrível de nós, à medida que curamos e vivemos mais, qualquer dia não somos 8 vezes, mas qualquer dia somos 16 vezes. Está tudo cheio de gente. Percebem? E, portanto, nós temos que ter a noção de que a ensinar ciências, que são hoje em dia métodos poderosíssimos, mesmo na biologia, nós temos que ter a noção do mundo. E temos que ter a noção, por exemplo, disto. O exagero comunicacional vai criar cada vez mais doenças sociais. Este é um problema nosso, de professores de ciências. Não é só um problema dos tipos da comunicação. Não sei se está a fazer sentido o que eu estou a dizer. Eu estou agora a fugir um bocadinho, porque eu tenho muito medo que a gente, com esta nossa... Nós somos muito novos ricos das metodologias, das tecnologias, de tudo. A gente faz tudo hoje. Nós fazemos manipulação genética. Epá, nós temos um problema gravíssimo com a comunicação dos miúdos. Nós temos um problema gravíssimo com a poluição. Assustador. Nós temos um problema gravíssimo com... Isto é Nápoles. Mas podia ser Portugal. Um dia mau. Atenção. Isto são plásticos. Isto são disruptores endócrinos. Nós estamos a ter cancro da mama e cancro do testículo e infertilidade masculina, por exemplo, avassaladora em tudo quanto é mundo ocidental, em parte por causa dos plásticos, em parte por causa das águas residuais, com a pílula, etc. Eu acho que nós, professores de ciências, temos que prestar atenção a isto. E a isto. Isto não, a gente não vai para parte nenhuma, não é? E, portanto, onde eu quero chegar, eu sou muito a favor de que nós, professores de biologia, por exemplo, e é por isso que eu falava há pouco, em usar as espécies animais para responder a questões como estas. Podemos começar a domesticar. Tem muita graça a domesticação. Eu agora também estou bem ainda.
Não, não cheguei aos 50 minutos. Está a correr bem, só faltam dois slides. E, já, não, deixem só ver se faltam dois mesmo, que eu não me lembro. Penso que sabem que quem fez o estudo mais interessante da domesticação do coelho é de todos estes os animais. O cão foi domesticado há muitos anos, a galinha também, a vaca também. O mais recente é o coelho. O coelho tem para aí 2000 anos de domesticação. E a domesticação foi feita numa área de França por frades. E quem fez a descodificação foi o Nuno Ferran e a gente do Nuno Ferran no Sibiu. E quando se foi estudar o coelho domesticado, em comparação com o coelho selvagem, primeiro, é claro que há uma coisa, quando a gente domestica animais, eles mudam muito o intestino, porque passam a alimentar-se de uma maneira muito diferente e têm que ser selecionados para serem alimentados de maneira diferente. E a outra coisa eram polimorfismos em genes que em nós são do autismo, como se o coelho domesticado fosse um coelho autista, porque a gente aproxima-se, ele está-se nas tintas. Percebem? E, portanto, há possibilidades enormes hoje, de novo, a gente pode começar a domesticar o homem e, se calhar, mete-o num sítio mais razoável. E depois, claro, como sabem, sabem isto melhor que eu. Muito bem. Dois slides finais. Aquela ideia de que o genoma faz o homem e o homem faz o mundo é muito pouco inteligente. O mundo faz o homem e o homem vai modificando o seu genoma através de mecanismos epigenómicos. O mecanismo epigenómico mais poderoso de todos é a educação. Não há nada que mude mais a função do genoma. Não mudamos a estrutura do genoma, mas deixem-te lá, está o genoma sossegadinho. Nós estamos cá há não sei quantos milhares de anos, temos todos o mesmo genoma, praticamente. O que isso nos dá é uma labilidade enorme, uma responsabilidade brutal para a educação. Este é o primeiro aspecto. E depois, portanto, nós temos escassez de espaço, da água, de sol arável, energia, ambiente respirável, excesso de desertos, fim de espécies. E agora, como é que a gente vai conseguir a melhoria humana? E eu gostava muito, não sei se têm visto, têm aparecido imensos artigos agora sobre o CASP-CRISP e a capacidade de manipular os genes, tudo aquilo tem um toque de uma falta de senso brutal. A maneira de resolver este problema é com a educação, com a cultura e com o exemplo. E muito obrigado. Vamos tentar aí. Pode-me tirar só outra coisa, que eu não sei tirar. Pode-me só. Eu tenho que pedir para me tirar, porque eu sou tão computer blind que não sei tirar a minha coisa sem dar cabo disto. Mas vamos sentar ali, que posso tirar. Antes de mais, eu queria agradecer ao professor Manuel Sobrinho Simões, e eu acho que foi absolutamente excelente a palestra dele, e seguramente que temos tempo para responder perguntas, comentários, sugestões, o que quer que seja dos presentes, obviamente. Esta é que é a parte melhor, que é discutir. Ou conversar. Quem é que vai dar o pontapé de saída? Bom dia a todos e a todas. É para mim um prazer estar aqui. Sou professora de Físico-Química, apesar de agora não estar a exercer, estou com outras funções. Eu agradeço imenso o tipo de palestra, o tipo de
conferência que fez, que chamou a atenção por uma série de assuntos, e eu gostei imenso dos porquês. Os meus alunos culpavam muitas vezes que eu nunca respondia. Eu respondia com uma outra pergunta. Já os meus filhos têm o mesmo problema. Eu acho que, efetivamente, como sendo química, gosto da experimentação. Eu acho que os miúdos já têm as respostas, porque hoje em dia eles conseguem, acham eles, não é? Vão ao computador, têm lá tudo. Eu acho que nós fazê-los pensar é extremamente importante. Mas temos aqui um grande problema, é que os professores, com longevidade, nós, infelizmente, cada vez temos de estar mais tempo a dar aulas, temos cada vez mais alunos, temos cada vez mais trabalho burocrático e deixamos quase ter tempo para ensinar. E esse é um grave problema que nós temos hoje, porque vamos envelhecendo e os nossos alunos têm outro tipo de atração. Eu às vezes faz-me um bocado de confusão, porque é que nós também utilizamos tantas tecnologias em sala de aula? Porque isso eles já têm. Eu acho que aquele compromisso do chinês com o anglo-saxónico, os dois são necessários. Muito obrigado por ter trazido isso. E penso que hoje em dia os professores têm um desafio muito complicado, que é nunca saberem no ano a seguir o que é que vão fazer, porque estão sempre a alterar as regras do jogo. Isso é extremamente complicado para quem é professor. Eu não sei como é que vamos resolver esse problema, mas eu acho que devia haver um pacto para a educação, porque senão os professores qualquer dia não sabem o que é que lhes vai acontecer no ano a seguir, o que é que vão ensinar, como é que vão ensinar. Muito obrigado pela sua palestra. Bom dia, posso? O meu nome é José Leão, eu sou professor de Físico-Química também, e se calhar vou fazer eu aquela pergunta estúpida. Se calhar vou ser eu, portanto, a fazer aquela pergunta estúpida, mas eu fiquei aqui com várias frases. Nós somos idênticos geneticamente, não é? Ao ratinho, a muitos outros bichinhos. Eu, nas minhas práticas educativas, eu já sou professor há muitos anos, e, portanto, eu ponho em causa, muitas vezes, eu já mudei assim tanto, a tecnologia há 20 anos não era a mesma que hoje, de certeza absoluta que eu sou diferente a dar aulas. Mas, da mesma forma que quando me olho ao espelho todos os dias, não é? Eu não sinto essa mudança como quando, portanto, alguém me vê passado 2 anos ou 3 e diz estás na mesma ou estás mudado. A literatura, a arte, eu também acho que é, portanto, essencial. E a cultura, a ciência, portanto, cultura, eu queria lembrar aqui que eu só me considerarei um bom professor quando conseguir encantar alunos como o Rómulo Carvalho, o professor Rómulo Carvalho, António Gedeão, encantava na forma de explicar ciência e usar a poesia para, digamos, explicar a ciência. Eu queria só que o senhor professor comentasse, se quisesse, uma frase que eu ando com ela há muitos anos, que é também uma frase que é, portanto, retirada de uma canção, nós estamos na, portanto, cultura, Paul Simon. After changes upon changes, we are more or less the same. Se quiser fazer o favor. Muito obrigado. Eu acho que pôs várias coisas que todos nós que somos professores sentimos. Tudo isso que disse, para mim, fez um sentido absoluto, não é? É muito engraçado aquilo que disse, por exemplo, da gente olha só ao espelho e percebe-se que continuamos na mesma, um bocado mais velhinhos, também é porque nós, não, os neurónios, senão, está a ver o que era a chatice, você olhar para o espelho e dizer, e tu quem és? que é uma coisa que, por exemplo, é bom que a gente olha para o espelho e olha, és tu. Mas, e já agora também só também um parênteses, é muito engraçado porque nós fazemos inquéritos aos alunos há muitos anos, ainda antes de ser obrigatório, na nossa disciplina. E tem muita piada ver
pelas respostas dos alunos ao inquérito de como é que eles veem a disciplina, nós percebemos a sua diversidade. Portanto, de facto, nós, e atenção que eu dou aulas à medicina, que são alunos todos muito, com muito boa memória, todos muito, portanto, para um professor antes que dá físico-química a miúdos mais novos, a diversidade ainda deve ser muitíssimo maior. Apesar de tudo, os alunos de medicina parecem ratos da Gulbenkian, todos filhos do mesmo pai e da mesma mãe, quer dizer, porque são muito treinados na memória e tal. E mesmo assim, eu, por exemplo, tenho um slide, porque aí, pai, há 20 anos, uma aluna ou um aluno disse: ah, eu gosto muito da cadeira, uma cadeira muito boa, os professores são sérios e tal. O professor Sobrinho Simões, dizem que sabe tanto, dá umas aulas tão pobrezinhas. E é porque eu, por exemplo, eu odeio aqueles, quando a gente começa a fazer aqueles cartoons que a gente importa da Nature e da Science, cheio de entradas e saídas, eu acho horroroso isso. Mas para muitos alunos, esses cartoons são muito mais úteis do que um tipo fazer uma coisa simples. Portanto, antes de chegar à sua coisa, à pergunta do que é que a gente muda e como é que nós mudamos, e porque é que a gente dá a impressão que persistem os tempos, eu tenho um problema muito maior comigo, que é a desadequação para muitos dos meus alunos do tipo de ensino que eu faço. E todos os professores devem sentir isso. E como é que a gente resolve isso? A gente pode resolver atirando para a média, para o aluno médio, ou selecionando um grupo excepcional e dirigindo-nos a eles e deixando que os outros fiquem naquela babugem, ou, pelo contrário, fazer uma rescue, ter uma rescue attitude e ir buscar os tipos mais fraquinhos. E nós temos esse problema permanentemente. E, como dizia, como temos muitos alunos e somos obrigados a dar muitas aulas e o sistema é muito burocrático, a poesia que dizia, por exemplo, eu adoro ainda hoje dar aulas, mas sinto menos poesia do que sentia porque estou mais na máquina. E a máquina torna-nos muito pragmáticos e a acertar no meio. E agora, como sabem, também passámos a ter a avaliação dos alunos, passa a ter repercussão na nossa classificação, o que vai pôr problemas na nossa cultura brutais, porque a tendência para que a gente seja bonzinho vai aumentar, e isso pode ser bom para a nossa carreira, não é bom para os alunos. Bem, mas, portanto, desculpe lá, isto foi, I'm digressing. Aquilo que diz, eu sinto na mesma, não é? Eu sinto que nós, professores, a nossa única aspiração é que o aluno aprenda. E se um tipo percebe que o aluno aprendeu, não me interessa muito se eu tive que mudar para que o aluno aprendesse. Isto é, eu meço mais a minha evolução pela capacidade que os meus alunos têm de aprender hoje, e eu dou aulas há 40 anos, do que antes. E, portanto, a mudança dos tempos, para mim, os alunos é que são o meu tempo. Eu não me sinto parte quase do processo. Eu sou um tipo que acompanha gerações sucessivas de alunos que vêm com treinos diferentes da escola, que vêm com formações distintas, e eu pura e simplesmente sou uma esponja que me adapto. Eu sei que isto é uma miséria, mas é assim. Percebem? Quer dizer, eu deixei de acreditar que era capaz de impor o meu modelo, porque eu sei que aquele modelo em que eu acreditei há 40 anos é fini. É horrível. É a mesma coisa com os internos. Sou da terapia patológica e também tenho muitos internos da terapia patológica, e a gente recruta internos muito bons. Os modelos que eu tinha há 40 anos e que fizeram, de resto, estupendos patologistas por todo esse país e no estrangeiro, já não funcionam para estes alunos. E o que é que eu fiz? Adaptei-me. Portanto, o que eu acho que nós somos proteoformes. O professor é um tipo que se molda. E se não se moldar, está lixado. Mas eu reconheço que isto, eu tenho pena de ser assim. Mas se eu quiser, eu, por exemplo, os meus alunos sabem que eu não gosto de tipos que estejam a falar.
e explico sempre, que, mas também faço isso nas reuniões com docentes e com tudo. Aprendi um truque, digo sempre que aprendi com aquele mágico de Coimbra, um truque, que é quando um tipo fala, os outros estão calados. É um truque extraordinário. Mas eu consigo fazer isto com alunos de medicina. Receio que se fosse professor de miúdos mais novos, eu não conseguia fazer isto. E eu em medicina o que faço, um tipo insiste e diz, ponha-se no olho da rua. Eles ficam espantados, mas lá saem. Se fizerem isso, eu penso que estão desgraçados. Riscam-se o carro à saída, não sei. Eu peço desculpa, porque nós, professores, quando a gente começa a discutir problemas reais, a gente cai numa coisa que é muito terra a terra. Percebem que a gente, por um lado, tem este paleio de que para onde vai a humanidade e não sei o quê, que nos assusta a todos, a longevidade crescente, etc. Mas depois, quando vamos para a sala de aula e temos aqueles 20 ou 30 minutos que têm que fazer aquele, têm que ter aquelas horas, têm que aprender aquilo, têm programas, nós transformamos-nos muito nos capatazes. Desculpe, eu realmente percebo o que eu quero dizer. Eu acho que as coisas, eu mudei muito, mas mudei procurando adaptar-me. Percebe? Eu sei que isto é muito deprimente. Carmen Madureira, eu sou professora de Biologia e Geologia e pegando um bocadinho nas suas últimas palavras, eu gostava de saber como é que nós podemos ensinar ciência. Para ensinar ciência, para ensinar a fazer perguntas, é preciso tempo. E eu acho que todos nós, de Biologia, de Geologia, de Física, de Química, de Matemática, temos um problema com o tempo. Com o tempo e com os programas. No caso da Biologia e Geologia, eu diria completamente desadequados, sem revisão há uma série de anos, que nos impõem e que nós temos que impor aos nossos alunos. Nós gostamos, e eu falo particularmente, eu gosto muito que os meus alunos façam perguntas, sejam elas quais forem, mas muitas vezes não há tempo. E porquê? Porque ao fim de 2 anos eles têm que fazer um exame, eles têm que ser, têm que passar e com sucesso, e com o maior sucesso possível nesse exame, porque isso é determinante para o seu futuro. Eles entram num 10º ano e já estão a pensar o que irá acontecer daqui a 2 e 3 anos, o que é horrível para eles, alunos, e para nós enquanto professores e professores de ciências. A ciência tem que ter tempo para se ir construindo. Ela não aparece, não é um clique, não é o de um momento para o outro que ela aparece. E isso nós não temos Era muito importante que o ensino superior também fizesse uma revisão daquilo que está a acontecer no ensino secundário. Não há ensino superior com sucesso se o secundário também não tiver esse sucesso. E eu acho que há um desfasamento grande também, que ainda não está resolvido há muitos, muitos anos. E que convinha começarmos a olhar também por aí. Estou totalmente de acordo consigo. Eu acho mesmo que nós temos 2 problemas na sociedade atual. É o tempo e o consumo. Nós vivemos sem tempo e com consumo a mais. Pronto, isto é, baliza tudo. O ensino superior, infelizmente, está a sofrer exatamente da mesma doença que o vosso ensino começou a sofrer mais cedo que o nosso. Porque nós demoramos mais tempo, mas estamos na mesma. Também somos obrigados a dar matéria, também temos alunos que têm que ter notas. Temos uma coisa que é extraordinária e que Bolonha veio reforçar, que é aquela ideia de classificamos as pessoas de 0 a 20, que é de uma estupidez. Esta coisa da gente ter que classificar os alunos de 0 a 20, no matter what. Não faz sentido nenhum, ninguém consegue classificar decentemente quem quer que seja de 0 a 20. A gente consegue classificar em 3 ou 4 categorias. Agora, saber se o tipo merece 16 ou 17 ou 15... com aquela coisa pseudo-objetiva, porque tem umas perguntas, geralmente mal feitas. Já viram a estupidez disto? Quer dizer, e nós vamos fazer isto de 0 a 20? E eu, portanto, estou totalmente de acordo consigo e não sei como é que isto se resolve. Não sei. Sei que nós, no ensino superior, estamos exatamente nas mesmas condições
com excesso de alunos, com falta de tempo e com burocracias asfixiantes no sentido de uma pseudo-objetividade. Mas não sei como é que se resolve. Sim, estou a ouvir. Eu queria uma... Manuel Loureiro, sou professor de matemática. Tinha uma pergunta sobre os 0,01% da genética. Já percebi que 99,99% é explicável pelas couves e pelos animais rastejantes. Imagino que esteja também incluído o facto de andarmos só com dois pés no chão, porque existem os cangurus também, não é? E a minha pergunta era sobre os 0,01% que falta. Como é que caracterizaria esse 0,01% da nossa genética? Tem a ver exatamente com o quê? É só o tamanho do cérebro? Ou... É quase só o cérebro, é verdade. É impressionante. Quando a gente compara com processos transversais, as diferenças são praticamente só no cérebro. Não há mais nada, praticamente. É verdade que depois a configuração muda e nós, ao pormos-nos de pé, nós ganhamos vantagens, mas perdemos também vantagens e gastamos mais. E, portanto, de resto, é por isso que as mesas têm quatro pernas em vez de ter só duas. E nós, portanto, nós precisamos de muita energia, nós somos muito energívoros. De resto, agora é outra coisa, mas isso tem a ver com o consumismo. Nós, portanto, nós consumimos energia a mais e, de resto, consumimos energia que é uma energia que vamos buscar, sobretudo, a coisas que são ancestrais. Todos nós, quando estamos com muita fome, nós não nos apetece comer uma salada. Nós, quando estamos com muita fome, o que nos apetece comer é croissant ou pasta. Porquê? Porque... há muitos milhares de anos, quando a gente precisava de fugir dos animais ferozes ou ser eficiente em termos reprodutivos, nós tínhamos era que ter energia de fácil. Portanto, nós somos, consumimos. E, portanto, há algumas modificaçõezinhas para além do cérebro no aproveitamento metabólico. Mas, de resto, é cérebro. E depois, no cérebro, há uma coisa que a gente desconhece, há modificações que são polimorfismos, não são, portanto, nós temos os mesmos genes, esse 0,01 não é em genes diferentes. Nós temos praticamente, exatamente os mesmos genes dos primatas não humanos. O que nós temos depois é polimorfismos. Por exemplo, uma coisa que tem alguma graça, que é, porquê é que a gente ficou branca e porquê é que as pessoas da África ficaram negras? Há, hoje em dia, para aí 26 genes diferentes, não o gene em si, mas polimorfismos que foram selecionados à medida que nós saímos da África negra e fomos subindo. E fomos selecionados porque quem continuava a ser negro não absorvia a vitamina D e morria. E é por isso que os tipos na Lapónia são transparentes. Porque se eles não forem transparentes na Lapónia, estão mortos. E foi por seleção de polimorfismos. Por exemplo, nós, penso que têm consciência disso, nós que estamos aqui, 30% de nós somos intolerantes ao leite. 30% dos portugueses. Pouco intolerantes. Se forem à Lapónia, não há ninguém intolerante ao leite. Porque quem é intolerante ao leite na Lapónia morreu. O que é que isto significa? Significa que todos nós devíamos ser, como mamíferos, intolerantes ao leite. Porque qualquer mamífero, quando deixa de mamar, passa a ser intolerante. Nós, como era muito importante aproveitar o leite, nós selecionámos os mutantes que se mantinham vivos porque bebiam o leite da mãe. E, à medida que nós fomos evoluindo e aproximando-nos de sítios com pouca alimentação, ainda mais dependemos do leite. E é por isso que quando a gente chega à Noruega, ou à Lapónia, ou à Suécia, eles todos são tolerantes ao leite. Se forem à África Negra, são todos intolerantes, exceto os pastores de vacas. Os pastores de vacas são tolerantes ao leite e têm a mesma mutação que os tipos da Lapónia e da Suécia. E, portanto, onde eu quero chegar é que há diferenças, para além do cérebro,
há diferençazinhas deste género, mas que não são diferenças que não são do género, são de polimorfismos. E depois há uma coisa que a gente não conhece e que tem muita piada, que é aquilo ligado à cultura, aos tais cenários, às tais doenças psiquiátricas. Por exemplo, porque é que nós estamos a ficar tão velhinhos? Porque é que, reparem, nós, qualquer animal, quando se reproduz, pode ir ao galheiro que não faz mal nenhum. A tendência é a pessoa ir ao galheiro. E há uma teoria que diz que a razão porque nós estamos a ficar muito velhinhos foi porque nós somos a única espécie que usamos as avózinhas. E, portanto, a nossa espécie é de resto atenção, nós somos a única espécie em que a mãe dá a cria a uma terceira pessoa. Por acaso, há uns primatas pequeninos que também fazem isso. Mas nós fazemos isso. A mãe dá a cria ou à avó, ou à tia, ou à ama. E isto permitiu que a mãe tivesse mais rápido, deixasse de dar leite e, portanto, se tornasse reprodutiva e voltasse a ter mais filhos. E isto deu eficiência, porque ter uma criança de tanto em tanto tempo não é muito bom. É muito melhor fazer como os peixes, que põem muitos ovos. Vocês, se pusessem muitos ovos, vocês, senhoras, se pusessem muitos ovos, eram muito mais eficientes em termos de... O ser vivíparo dá uma grande pouca sorte. Primeiro, tal coisa da saída da cabeça. Mas, portanto, há muitas pequenas coisas aí que a gente desconhece. E nós não sabemos... Portanto, por exemplo, nós sabemos que as crianças, quando nascem, as nossas crianças têm algumas noções de geometria euclidiana, agora por ser matemático, e que os bebés dos gorilas e dos primatas, dos grandes primatas não-humanos, não têm aparentemente geometria euclidiana. Agora, como é que isto foi engraved nos nossos genes? Não sei. Mas é muito engraçado, quer dizer, porque é uma pequena percentagem de genes, mas que deu esta coisa de nós sermos senhores do mundo e estarmos a dar cabo dele. Boa tarde. O meu nome é Xena Sá Pinto, sou investigadora no Centro de Investigação em Didáticas e Tecnologias na Formação de Formadores, sou docente da IES e sou bióloga de formação e de paixão. E a minha pergunta estava relacionada com algumas das coisas que se foram falando aqui. Uma das coisas que o professor disse foi que é muito importante ensinar a perguntar. Falou de várias outras coisas que acho que vamos concordar todos, que são, isso está relacionado com o espírito crítico na prática. Desenvolver o espírito crítico é muito importante. Há outras coisas que também são muito importantes e que se foram falando aqui. A importância de saber comunicar. A importância de sermos plásticos, de nos conseguirmos adaptar a situações rapidamente e mudar e conseguir procurar informação que nos permita fazer isso, tudo isso é extremamente importante. A possibilidade de trabalhar em equipa é uma das coisas que hoje é extremamente valorizada, saber trabalhar em equipa, mas a verdade é que quando temos que entrar para a universidade ou para o mundo do trabalho, as coisas que nos continuam a avaliar e por isso nós termos todos esta pressão enorme, são os conhecimentos teóricos sobre qualquer coisa, aquilo que se vai buscar à Wikipédia e se faz um copy-paste. E que eu, num instante, se eu não souber, daqui a 5 segundos já sei, porque basta-me pesquisar na internet. E a minha pergunta está relacionada com isso, e até que ponto é que não seria importante lançar uma campanha ou pensar de alguma forma que o que se calhar precisamos de começar a fazer é avaliar as coisas de que estamos a falar aqui, as competências que estamos a falar aqui. Uma pessoa pode saber muito sobre biologia, mas onde é que está o espírito crítico? Ela é capaz de comunicar bem? Ela é capaz de trabalhar em equipa de forma a conseguir ter um resultado bom? Ela é capaz de pensar numa experiência do princípio ao fim? Se calhar era isso que nós precisávamos tentar pensar. Não sei se faz sentido aquilo que estou a dizer, não sei até que ponto é que isso pode lançar alguma pista para debate. Faz um sentido absoluto e é isso que nós devíamos procurar fazer utilizando, por exemplo, entrevistas individuais. O problema em Portugal das entrevistas individuais para seleção, por exemplo, de candidatos é porque, como nós temos uma sociedade com muita, vou chamar contexto, para não dizer, inbreeding, nós somos muito inbred
e somos muito desconfiados e, portanto, achamos que as entrevistas individuais para seleção, por exemplo, de candidatos a estudantes de doutoramento, as entrevistas individuais são manchadas sempre pela suspeita da cunha e da influência familiar, etc. E resolvemos esse problema de uma maneira que a mim parece errada, que é a que está a dizer, que é avaliando a performance do candidato numa lógica muito quantitativa de memória. Eu estou de acordo consigo que, no mundo ideal, nós devíamos ser capazes de usar também exames orais. Porque é que a gente acabou com os exames orais? Acabámos com os exames orais primeiro porque são alunos em quantidades assustadoras e porque depois, para exames orais, então é que dar 0 a 20 é um disparate, ninguém consegue classificar com o mínimo de segurança. Havia problemas de comparação que não resolvíamos, de injustiças relativas, mas a solução é como diz, a solução era saber até que ponto a pessoa é capaz de, numa entrevista, demonstrar a sua qualidade. Reparem que é verdade que nos países anglo-saxónicos é muito engraçado. Eu, por exemplo, eu fiz o meu pós-doutoramento na Noruega e passam a vida, tenho aí muitos noruegueses, sempre comigo, têm sempre um problema que apanham diarreias no verão, que é uma desgraça. O Portugal, para um norueguês, é um veneno. Mas os noruegueses, quando andam comigo na estrada, sempre que veem, por exemplo, uma árvore de fruta que nunca viram, ou uma árvore, ou um sítio, pedem para parar, vão lá, pegam na folha da árvore, pegam no fruto, dão uma trincadinha. Há uma cultura de procura dos factos, enquanto que se eu andar para passear um português, ou um espanhol, ou um marroquino, ou um argelino, ele diz-me, como é que aquilo se chama? Nós somos como o Saramago, damos nomes a tudo. Percebem? A nossa cultura é uma cultura retórica de nomear. E as culturas anglo-saxónicas, protestantes, calvinistas, são mais terra a terra, por estranho que pareça. Esse é um aspecto. O segundo, que é também muito importante, é que, infelizmente, o nosso produto, isto é, o produto que um professor faz, que é a educação, de resto, aqui para nós é parecido com o que o médico faz em termos de saúde, é muito pouco material. Numa sociedade de consumo, há formas extraordinariamente eficientes de medir se o tipo é bom vendedor de automóveis ou não, ou vendedor de retalho, ou whatever. Mas é muito difícil saber se um tipo é bom professor ou não, ou se um tipo é bom médico ou não. E a nossa cultura tem sempre, por causa da suspeita do inbreeding e do contexto, a nossa cultura evolui sempre para processos muito burocratizados, muitos testes, muitas coisas pseudo-objetivas. Mas estou totalmente de acordo consigo, quer dizer, nós devíamos selecionar os nossos estudantes de mestrado e doutoramento, e mesmo os nossos alunos da universidade, através de entrevistas individuais. Mas não temos tempo, e as pessoas desconfiariam sempre que o tipo meteu aquele... De resto, eu digo sempre isto, reparem que é uma coisa que é verdade. Eu nunca... O número de vezes que a gente vê na televisão, ainda ontem vi a propósito do futebol, o número de tipos que estavam com os cunhados e as cunhadas no futebol ou na praça a ver. Eu nunca na minha vida vi um inglês na televisão a dizer I'm with my brother-in-law. Nunca vi. Alguma vez vi um tipo falar no meu brother-in-law? Nós passamos a falar nos cunhados. O meu cunhado, a minha cunhada... Isto torna os sistemas de avaliação sempre muito suspeitos. Mas não podia estar mais de acordo consigo. Bom dia. O meu nome é Sara Anjos e eu gostaria de agradecer a apresentação do professor Simões, Sobrinho Simões, e gostaria também de voltar àquela questão, porque se insiste tanto nos STEM, Science, Technology, Engineering e Mathematics. Enquanto professores, nós reparamos que os nossos alunos têm duas grandes preocupações. Uma delas é a época de exames, não é? E a outra delas tem a ver com as profissões. Aquela profissão que irão exercer de futuro. Na sociedade do conhecimento, hoje em dia, nós vivemos numa sociedade onde, essencialmente, cada vez
encontramos uma diferenciação maior de profissões e muitas delas estão ligadas às STEM, às Science, Technology, Engineering e Mathematics. Pelo que não é só também nos Estados Unidos, mas também na Europa, há uma tendência muito grande para valorizar. E eu julgo que esta valorização não realmente deve ser questionada, como disse o professor, deve ser sem dúvida questionada, e devemos também pensar como poderemos não só valorizar a STEM, mas também falar em questões relacionadas com profissões de futuro. Nós, enquanto professores, somos muito facilitadores da aprendizagem, mais do que tudo, nós estamos ali como mediadores da aprendizagem, e como é que também podemos, de certa maneira, saber um pouco mais acerca de profissões de futuro relacionadas não só com STEM, mas com outras áreas de conhecimento, trabalhar um pouco o que é que o professor considera desta hipótese de podermos trabalhar questões temáticas na sala de aula, em vez de trabalharmos disciplinas individualizadas, levantar outras questões também muito relacionadas com esta primeira questão que o professor colocou. Obrigada. Eu acho que é um desafio estupendo. É mais difícil. Apesar de tudo, a organização disciplinar, eu vejo isso na minha faculdade, a organização disciplinar torna as coisas mais fáceis em termos de horários, em termos de exames, em termos de relações entre as pessoas. Sempre que nós queremos fazer coisas transversais ou interdisciplinares, as chatices são imensas. Mas isso não devia impedir de nós tentarmos fazer essa transversalidade. O que, apesar de tudo, não podemos deixar de ter coisas core. A matemática tem que ser ensinada, a física, a química, mas ser capazes de fazer transversalidade, acho que era estupendo. É dificílimo. E já agora, também só para lhe dar uma ideia, isto que está a dizer é verdade das profissões, mas aquelas profissões que estão ali, um miúdo esperto em inglês não quer ir para médico. O meu filho mais velho teve 6 anos em Inglaterra, no Hammersmith, não teve um único colega inglês. Não há nenhum smart kid inglês queira ser médico. Isso é fini. Os smart kids ingleses querem ser banqueiros, ou audiovisuais, ou comunicacionais. Percebe? Quer dizer, não há nenhum smart kid inglês queira ser engenheiro à maneira portuguesa antiga. Portanto, é muito engraçado que a sociedade evoluiu de tal maneira que mesmo estas competências, como diz, que têm que ser treinadas e são importantíssimas, já não têm uma correspondência direta com as profissões do futuro. Faz sentido o que eu estou a dizer? É assustador que não haja miúdos ingleses a quererem ser médicos. Aqui em Portugal, penso que também já sabem que há muito menos à procura. Porquê? Porque os médicos estão muito proletarizados e as condições de trabalho não são boas, o tipo já não tem grande recompensa, nem económica, nem profissional, e, portanto, mesmo esta coisa da medicina foi chão que deu uvas. Mas não sei se está a ver o que quer dizer. As profissões são cada vez mais voláteis, não é? E como é que... Mas estou de acordo consigo que a solução para a gente aproximar-nos dessa volatilidade não é aumentarmos a rigidez do currículo. Eu estou de acordo consigo, mas é difícil de fazer. Bom dia. Desculpem, eu estava aqui a comentar só com o professor Sebastião Simões que, na realidade, o que agora se verifica, tanto na procura de profissões como na procura de investigação, em todos os caminhos, é realmente a multidisciplinaridade. Portanto, o que está a interessar neste momento, qualquer investigador, qualquer pessoa mais de ponta, digamos assim, os mais novos, é realmente não a especialização, mas sim a abrangência de um tema que seja multidisciplinar. E, portanto, por isso mesmo é que as velhas, entre aspas, profissões começam agora a tomar e as pessoas começam a tomar outros rumos. E realmente é isso que se verifica. É verdade isso. Isto é verdade. Mas sabem uma coisa muito engraçada? Na nossa área universitária, para publicar, as revistas focused, portanto, core,
têm muito mais impact factor do que as revistas multidisciplinares. Portanto, um miúdo que queira fazer uma carreira científica muito successful em termos de publicações, tem tendência a fazer publicar em áreas focais. Eu revi isto no outro dia por causa de um livro com piada feita de resto por professores aqui da faculdade da Universidade do Porto sobre os miúdos nossos que têm ido para o estrangeiro. E é muito engraçado porque a área de longe mais multidisciplinar em todo o mundo é a saúde. A saúde, por definição, é multidisciplinar. Tem muita engenharia biomédica, tem muita psicologia, tem muita coisa. As três áreas menos multidisciplinares são a física das partículas, a astrofísica e as relações internacionais. Eu não faço a mesma ideia porque é que as relações internacionais vão ser multidisciplinares. Mas... física de partículas, astrofísica e relações internacionais. Bem, eu agradeço a palestra. Luís, estou aqui deste lado. E realmente, daquilo que me foi dado a entender, se calhar esta epigenética, aquilo que nos faz diferente é a nossa cultura, não é? Daí esse apelo à cultura, etc. E partilho uma preocupação, se calhar todos os que estamos aqui nesta sala, se falarmos em Festival Europeu da Canção, toda a gente sabe o que é. E eu não sei até que muitas novas gerações não estão em mundos comunicacionais paralelos, e eu não sei até que ponto nós não temos que nos aproximar dessa comunicação onde eles existem, os youtubers, os não sei o quê, e os nossos amigos brasileiros são fantásticos nisso. Nós fomos ao YouTube, aparece lá muitas aulas, muita coisa. Pronto, e até que ponto é que não será importante também nós conseguirmos ajustar-nos a esta nova forma de estar das novas gerações, porque senão somos cada vez mais velhos e estamos cada vez mais separados, uma geração de um lado e outra geração do outro. E a dispersão de meios de comunicação que existe atualmente. Tenho certeza, tem razão, não é? Há um problema que é o seguinte. Nós, por exemplo, na universidade, nós continuamos a ser desafiados a ter muitas aulas porque nós, a nossa justificação é ter muitas aulas. E, portanto, há uma coisa perversa na organização universitária, não sei o que se passa no ensino vosso, mas no nosso ensino, nós temos uma excessiva obrigatoriedade de dar aulas, porque não se... Não é? E isso não quero discutir, porque isto é um assunto importantíssimo. Não, porque esse é o problema. Não, é verdade, é verdade. Eu dei sempre muitas aulas, por exemplo, neste momento não estou a dar, mas dei sempre muitas aulas. Mas, basicamente, tentar uma economia, bem, penso eu, tentar uma economia, digamos assim, de recursos, porque o Ministério impõe que tem de haver um determinado número de alunos por professor, etc, etc, estão-se absolutamente nas tintas, de certo modo, se aquilo que nós ensinamos é experimental ou não. É óbvio que um aluno que manuseia o ácido sulfúrico, por exemplo, não pode estar dentro de uma sala com 30 alunos em que andam todos, ou poderão andar aos encontrões uns com os outros. Mas, quer dizer, mas estas coisas não são propriamente tidas em conta pelos burocratas. Portanto, quanto mais alunos para um professor, melhor, mais rentável é. Isso significa que nós acabamos por nem fazer bem uma coisa nem a outra. Porque para além da parte do professor, não é? Da parte académica, da didática, digamos, temos também a parte da investigação, a parte da gestão e, portanto, e realmente é um problema. Isso impede-nos de fazer o resto e temos que nos desdobrar para conseguir fazer toda uma série de coisas e é realmente, e traz problemas muito, muito graves nesse sentido. Eu não sei se queria que eu... Não queria que dissesse isso, porque nós devíamos usar... Há hoje em dia muitas coisas disponíveis de muita qualidade e nós escusávamos dar tantas aulas e podíamos fazer mais seminários, podíamos fazer mais...
mas há uma deriva no sentido que nós devemos dar X horas de aula e não sei o quê. Aliás, agora até me lembrei de uma coisa interessante. No Reino Unido, há rankings de universidades, são melhores, piores, relativamente à investigação, isto, aquilo e toda uma série de coisas que, de certeza, que também já ouviram falar. Mas uma das universidades que está muito bem conceituada em todos os rankings, venham eles da China ou dos Estados Unidos, onde quer que seja, é a Universidade de Oxford. E suponho que é do conhecimento geral. E a Universidade de Oxford é aquela em que os alunos têm menos aulas do Reino Unido inteiro, que eu acho isto muito interessante. Porque não é pela quantidade de aulas que se mede a eficiência da aprendizagem. Mas é verdade, nós é o contrário, nós estamos a ter uma deriva cada vez mais no sentido de aumentar a carga horária. E nós próprios, eu por exemplo, para ter assistentes, o meu truque é aumentar o número de horas de aula, porque senão a minha diretora não me deixa contratar assistentes. Assistentes agora são professores auxiliares. Portanto, é um ciclo vicioso. Todos nós combatemos para ter muitas horas de aula. Pois é o contrário do que estava a dizer, não é? Que é a possibilidade de utilizar outros veículos que são provavelmente mais interessantes para novas gerações. Eu queria introduzir um outro elemento de que se tem falado pouco. A sua professora Maria João Ramos ainda agora referiu-se à Universidade de Oxford, mas eu que sou professor há mais de 30 anos de Física e Química no ensino secundário, não sei se tive até hoje mais de um ou dois alunos que pudessem ser aceitos em Oxford. Porque a massa, a média que nós temos, é aquela que realmente existe, não só em Portugal como nos outros países, e o sistema não é elástico, não há assim tanta gente com tanta curiosidade que pudesse ser ensinada por nós na base apenas da oportunidade de fazer perguntas. Tem de haver formas de ensino para atingir toda a população, não é? Eu lembro-me que ainda há dois anos, de um grupo de 20 alunos que tive no 12º ano na disciplina de Física, e entraram 6 alunos na Faculdade de Engenharia e 6 alunos no ISEP, e eu conheço a qualidade deles. Eu considero, sei que eles entraram na Faculdade de Engenharia e no Instituto Superior de Engenharia, mas eu considero que eles sabem muito pouco de Matemática e de Física. Tinham muito pouca curiosidade. Em geral, não têm curiosidade e não querem saber, não querem aprender Física e Química nessa base apenas da curiosidade, da pergunta, do interesse. Também tem que ser imposto, senão não teríamos. Posso dizer-vos uma coisa? Eu conheço uma pessoa que hoje é doutor em Engenharia, pela Faculdade de Engenharia, que depois de ser engenheiro, ainda me perguntava, mas eletricidade estática, o que é isso? Eu também sei pouco, mas eu sou médico. Mas também há o caso daqueles alunos, que muitas vezes só revelam aquilo que conseguem fazer quando estão motivados, que têm sistematicamente más notas e que depois um dia lhes dizem assim, eu sei porque lido com um deles, e que um dia lhes dizem assim, olha, para tu conseguires isto tens que ter boa nota à matemática e tu nunca tiveste. E nessa altura eles tiram 19, ou pelo menos foi o que aconteceu à minha filha. De modo que isso também acontece por vezes. Não sei se é... Acho que a nossa maneira de enfrentar os problemas de ensino aqui em Portugal, e de modo algum estou a dizer que seja do seu professor, de modo algum, obviamente, dos meus também,
não sei, talvez devesse ter, ser revista neste momento e... Não sei muito bem, não sei responder à pergunta. Mas em Oxford eles não são tão fantásticos assim. Eu sei, eu estive lá. Pedro Fernandes, da Faculdade de Ciências, aqui do Porto. E já agora dando mais uma chega a esta questão do, da quantidade de horas de contacto que os alunos têm. Eu também penso que se devia experimentar reduzir o, contacto, o número de horas de contacto com os estudantes. A estrutura curricular que nós temos na faculdade, no mestrado, é igual à estrutura curricular que os alunos tinham quando tinham 10 anos e foram para o primeiro ano de ciclo preparatório. Tem 30 horas de aulas, tem 5 ou 6 ou 7 disciplinas, tem aulas 2 ou 3 vezes por semana da mesma disciplina, com algumas exceções de alguns mestrados, mas a regra é mais ou menos esta. A estrutura curricular não é muito diferente. Mas um aluno de 10 anos não é igual a um aluno de 23 anos. As suas capacidades cognitivas são completamente diferentes. E eu acho que nós, pura e simplesmente, perpetuamos um modelo através de todo o ciclo de formação dos estudantes, porque não tivemos imaginação, criatividade e vontade de experimentar coisas novas. Eu acho que é importante experimentar outras formas de ensino. Quando se diz reduzir o número de horas, como estava a professora Maria João Ramos e o professor Sobrinho Simões a falar, isso não significa abandonar os estudantes e esperar que eles, pela sua própria autorrecriação e curiosidade, aprendam. Estes estudantes têm apenas mais tempo para trabalhar sozinhos, em grupo, mas têm que ter metas bem definidas, calendarizadas, com exames, com reuniões com os professores, com trabalhos para entregar que contam para a sua avaliação. Eles não podem, pura e simplesmente, ser abandonados e esperar que no fim do semestre todo o conhecimento tenha sido adquirido de forma autónoma. No tipo de sistemas, como por exemplo o alemão, em que os alunos têm muito poucas horas de aulas, os estudantes de matemática na Alemanha têm 8 horas de aulas por semana, os biólogos têm 12 horas de aulas por semana, esses estudantes têm exames regulares e têm reuniões regulares com os professores onde têm que mostrar trabalho e atingir metas. Portanto, não se trata de abandonar os alunos, trata-se de estimular a formação independente, porque no momento em que eles saírem da universidade e entrarem no mercado de trabalho, nunca mais vão ter aquelas 30 horas de aulas. O mundo está em transformação constante, eles vão ter que aprender sozinhos ao longo da vida. Como disse o professor Sobrinho Simões, cada vez vivem mais, cada vez a sociedade vai transformar mais depressa, cada vez vai ser mais importante aprender ao longo da vida, cada vez vai ser mais relevante aquilo que eles conseguem no futuro e não aquilo que eles trazem da universidade. E, portanto, vais devia experimentar mudar o ensino um bocadinho nessa perspectiva. Não precisa ser feito de um ano para o outro no país inteiro, podem ser feitas experiências pontuais, mas acho que era importante verificar os resultados. Eu estou totalmente de acordo consigo. Agora, é difícil. Quer dizer, porque o nosso sistema é assim porque é o mais fácil. Este sistema com monitorização regular em pequenos grupos exige uma estrutura e uma organização que, infelizmente, não é muito frequente entre nós. E eu em relação ao Oxford, eu não me quis meter nisso porque eu não sei o que se passa na física, na química, mas o meu pai fez o pós-doutoramento em Oxford com o professor Krebs. De resto, quando o professor Krebs veio cá, eu não sabia que ele era importante. Se eu soubesse que era o professor Krebs do ciclo de Krebs, eu tinha, mas não sabia, quer dizer, portanto, tinha 9 anos e não sabia, pronto. Mas, eu por causa dessa ligação ao meu pai, afetiva e tal, eu vou muitas vezes a Oxford e trabalho com alunos de medicina de Oxford. Não são melhores que os nossos alunos de medicina. Não sei o que se passa na física, na química. Exatamente. Sabem distinguir o essencial do acessório. Isso é indiscutível, que nós temos muita dificuldade e, portanto, logo isto é uma grande diferença. Mas, para voltar à sua questão, nós temos um problema, mesmo no ensino, baseado em objetivos, por exemplo, a monitorização precisa ser muito bem feita e as pessoas precisam ser treinadas para fazer isso. Isso dá mais trabalho do que as pessoas geralmente... Eu sei isso, porque, por exemplo, eu acompanhei Maastricht e a Faculdade de Medicina de Maastricht não é melhor do que as outras, porque e tem vantagens e inconvenientes, mas estou de acordo consigo que valia a pena experimentarmos. Nunca podemos também experimentar para o número de alunos que nós temos. Nós, de repente, tivemos a massificação, quer a gente queira, não queira, foi das coisas mais extraordinárias que Portugal teve,
e que mudou o panorama do país, mas veio introduzir dificuldades muito grandes no dia-a-dia, para países como o nosso, que têm pouca tradição de organização. Mas acho que valia a pena experimentar. E acho que valia a pena, na universidade, nós já devíamos ter criado uma espécie de duas categorias, quer dizer, se nós tivéssemos coragem, só que depois os alunos também não querem. Nós devíamos já ter tido a possibilidade de ter os tais alunos, como diz, os tais que a gente precisa de obrigar a trabalhar em série e tal, e depois criar 10% ou 5% que tinham, só que curiosamente são os próprios alunos que depois são contra isso. Voltamos à mesma coisa. Os alunos são muito desconfiados da introdução de mecanismos de seleção, percebe? Mas era porque eu gostava de experimentar esse sistema em conjunto, no mesmo curso, para depois testar a eficiência. Não pode ser, mas estou de acordo consigo que é o que a gente tem que fazer. Bom dia a todos. Ricardo Lopes, do Físico-Química. É assim, já se falou aqui um pouco... Aqui. Já se falou um pouco da questão do tempo de aulas, dos programas serem muito extensos. Eu acho que uma das grandes questões que muitas vezes pode também olhar é a paixão que os alunos podem ter também pela disciplina e pelo ensino. E aquilo que acontece, e eu falo como professor, às vezes muitas vezes também como explicador, e aquilo que eu vejo é que os pais, e principalmente os pais, preocupam-se muito com a nota, o 18, o 19, o 20, e não se esquecem-se tudo o resto. E eu já estive envolvido em projetos como o F1 in Schools, o Isto é uma Ideia, que foram projetos que levaram a que os alunos desenvolvessem uma grande paixão pela física, pela química, em que eles aprenderam durante aquele projeto. E eu não sei até que ponto seria interessante nós repensarmos no ensino, ou diminuir um pouco a carga horária das disciplinas, mas criarmos algo, não a área projeto, que já houve 12º, que não tinha nada, mas algo que eles levassem a desenvolver projetos, a participar em projetos, a ter um objetivo que os levasse a aprender, a aplicar os conhecimentos e não a decorá-los, a verem um objetivo final para os conhecimentos que têm e, a partir daí, também, se calhar, prepará-los melhor para quando chegassem à universidade. Ou seja, terem uma ideia mais real, muitas vezes, das coisas. Eu nunca me esqueço, como aluno de secundário, a matemática e o que é que era para mim a matemática no secundário. E quando cheguei à Faculdade de Ciências de Lisboa, e o professor de matemática, de análise, não queria a calculadora para nada. E foi aí que eu descobri o que é que era matemática e a paixão que me levou a olhar para aquela matemática de letras, de números, mas acima de tudo de raciocínio, não de decorar, de ter uma receita médica. Por isso era essa grande, aquilo que lançava para o debate. Para isso é preciso introduzir mecanismos de recompensa. E nós não recompensamos, quer os professores, quer dizer, nós temos dificuldade em recompensar os professores que fazem essas experiências. Eu estou agora a pensar na minha faculdade, não são recompensados. Até são olhados com alguma... O que é que este palhaço está aqui a fazer? E, por outro lado, os alunos que fazem esse tipo de aprendizagem podem não ter boas notas num exame tradicional. E como há a tal tendência dos pais para querem que os miúdos tenham 18 e 19, a gente arrisca-se a treinar miúdos bem e eles ganharem uma paixão pelo ensino e depois terem maus resultados nos exames. Portanto, é o problema da recompensa. Não é fácil recompensar se depois a jusante não houver nova recompensa. Margarida Quinta e Costa, és o Paula Fracinetti. Margarida, aos anos que eu não havia, Margarida. É verdade. Aquilo que eu queria dizer é falar um bocado sobre a minha experiência, vai de acordo a muitas coisas que já foram ditas aqui, e se calhar também é um bocado um desafio. A experiência que eu tenho a partir do pré-escolar é que as crianças colocam muitas questões, são muito curiosas, querem aprender, e a partir do primeiro ciclo os professores têm dificuldade em manter essa curiosidade. E, como tenho percebido, nos outros níveis de escolaridade é igual, e nós chegámos ao ensino superior e também temos o mesmo problema. Portanto, eu acho que o desafio é mesmo para nós, professores,
experiências isoladas de tentar mudar o ensino realmente não funcionam muito, porque os próprios alunos, como disse, têm receio das mudanças e querem o tradicional, a matéria certinha, o que é que eu tenho que estudar, que é para tirar boas notas. E, portanto, o desafio que eu deixo, como tenho deixado alguns dos meus alunos, é que nós, como professores, é que temos de fazer essa mudança. E essa mudança tem que começar logo no primeiro ciclo e tem que ser quase ao mesmo tempo em todos os níveis, para que eles não sintam de ano para ano e de época para época que há insegurança porque não segue o mesmo modelo. Portanto, acho que é mais um desafio que eu deixo. Todos temos a noção que as coisas não estão bem e temos que ser todos a mudar. Tem que fechar. Bom dia, Tiago Costa, Biologia e Geologia. Desde já parabéns pela palestra, foi fantástico. Teve aqui uma frase que acho que é o essencial do nosso trabalho todos os dias: ensinar a ciência é ensinar a distinguir o essencial do acessório, sem dúvida. Significa que os alunos têm que aprender a distinguir o essencial do acessório. Só que nós temos aqui um grave problema e gostaria que o professor me pudesse tentar dar alguma solução, que é o contexto familiar deles sempre. Muitas das vezes a palavra do pai é mais forte que a palavra do professor. E isto é preocupante no nosso ensino. De que forma é que nós conseguimos aumentar esta eficiência da aprendizagem do aluno, contornando este contexto familiar? Não sei. Ora bom, eu acho que nós temos agora, já estamos aqui há imenso tempo realmente, eu acho que nós vamos ter que acabar agora para cumprir o nosso programa. Agradeço muito ao professor Sobrinho Simões, que acho que foi extraordinário. Agradeço a toda a gente, que também acho que foram extraordinários com todas as suas perguntas e participação. E logo à tarde continuamos. Muito obrigada. E gostava também de vos dizer que não esqueçam hoje de tarde que as plenárias são em salas diferentes. Vai decorrer uma aqui, outra no auditório Q211 e no H207, que são naquele corredor junto à sala onde fizeram o check-in, e outro no auditório E, que fica do outro lado do ISEP. Estão assinaladas todos os caminhos para lá chegarem, mas de qualquer maneira tenham em atenção que vão para sítios diferentes em que ocorrem as coisas ao mesmo tempo. Ok? Agora podemos todos ir almoçar. Muito obrigado.